Senhoras e senhores, mais uma vez, bom dia. Em nome da Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, damos as boas-vindas a todos e iniciamos as atividades do evento Nova Transmissão, Reforços, Melhorias e Fim de Vida Útil, que tem como objetivo debater sobre o aperfeiçoamento da regulamentação associada a reforços e melhorias em instalações e os comandos regulamentares afetos à vida útil regulatória de equipamentos no âmbito de consultas públicas 005-2019 e 006-2019. Para a abertura do evento, convidamos para a composição do palco o diretor-geral da ANEEL, o senhor André Pepitone da Nóbrega. Convidamos o superintendente de regulação dos serviços de transmissão, o senhor Leonardo Queiroz. Convidamos para fazer o uso da palavra o superintendente de regulação dos serviços de transmissão, o senhor Leonardo Queiroz. Bom dia a todos. Queria dizer primeiro que é um prazer a gente estar aqui hoje nesse dia de trabalho, vendo tantas pessoas aqui com capacidade de contribuição, de discussão. Acho que vai ser um dia muito bom, muito produtivo. Agradecer a presença de todos, é claro. Agradecer a presença do Dr. André, que está aqui prestigiando o evento. Os palestrantes, né, que vêm aqui contribuir com a experiência que eles têm no assunto, disponibilizar o tempo deles. Né, a gente está muito agradecido. De fato, montar esse evento, essa agenda, foi muito difícil, porque a gente sabe que tem muitas pessoas que podem contribuir com o assunto. Mas eu entendo que vai ser um sucesso, de fato. O assunto é muito importante, o assunto precisa ser discutido e o evento vai mostrar isso durante o dia, né? Bom, falar rapidamente, até porque o objetivo nosso hoje é ouvir. A ANEEL, a gente está aqui numa ação inserida num contexto da consolidação da regulamentação da transmissão. E quando a gente fala consolidação, a gente sempre tem usado a palavra aperfeiçoamento. Então, o desafio é a consolidação e aperfeiçoamento da regulamentação. E a gente está aqui hoje com temática aqui do workshop, que é a Inova Transmissão, Reforço, Melhorias e Fim de Vida Útil. Né? Essa Inova Transmissão, esse nome, a gente deu de forma provocativa mesmo, para mostrar o tamanho do desafio que a gente está enfrentando nessa consolidação. Do ponto de vista da consolidação apenas, a gente está falando de mais de 20 atos normativos que a ANEEL tem sobre transmissão, e é uma iniciativa estratégica da ANEEL, é um objetivo estratégico da ANEEL no planejamento. É a gente consolidar os atos normativos, então, na transmissão, esse problema é ainda maior, é um desafio muito grande. E o aperfeiçoamento ele é necessário também. Né? A gente não pode simplesmente consolidar, reescrever, simplificar os atos, o que já é um desafio, sem aperfeiçoá-los. E a gente está tratando de um ambiente, de um cenário na transmissão muito desafiador na avaliação aqui da SRT da ANEEL. Quantidade de acessantes crescendo exponencialmente. A última avaliação que a gente tem ali com o ONS é que por volta de 1.000 acessantes já, 1.000 usuários na rede básica, né, e crescendo de forma exponencialmente. Um desafio muito grande das energias renováveis, com uma dinâmica bem diferente, com expectativas de prazo diferente do que a transmissão está acostumada. E também um crescimento muito grande das concessionárias de transmissão. Né? A gente já tem mais de por volta de 300 contratos de transmissão, de concessão. Isso cria mais interação, a necessidade de maior compartilhamento de infraestruturas. Então, dentro de todo esse desafio, todo esse cenário, traz todo esse desafio para a gente inovar. Então, o aperfeiçoamento vai ser muito desafiador também. E por isso a gente colocou esse nome provocativo da Inova Transmissão. Inova Transmissão está, então, inserido dentro desse contexto da consolidação. A gente vai ter outros eventos com essa temática. 9 de maio, eu já aproveito aqui para fazer uma propaganda, dia 9 de maio a gente vai ter o evento Inova Transmissão de Acesso, né, que é também dentro de uma outra temática aí da consolidação. Tá? E sobre o assunto reforços, melhorias e vida útil, como eu mesmo disse, o objetivo aqui é ouvir, eu acho que a escolha dos palestrantes foi muito boa, então a gente vai ter muito o que aprender aqui hoje.
O objetivo nosso é entender o problema. A gente está numa fase que a gente chama de diagnóstico no assunto. Essa fase ela compreende também duas consultas públicas que estão abertas nesse momento, abertas para contribuição de vocês. A consulta número 5 e número 6 tratam dessa temática. E eu acho que o workshop está num momento muito bom, sabe, doutor André? Porque a gente vai conseguir aqui todo mundo entender o assunto, entender o ponto de vista de cada um, e até servir de inspiração para a contribuição das consultas. Quando a gente vai, então, trazer aqui para a ANEEL a discussão e definir quais são os problemas, o que merece ser atacado. Tá? A gente está tratando de reforço, melhorias e vida útil separados, né? A gente abriu duas consultas. Isso é um diagnóstico que a gente fez aqui na ANEEL, de que a vida útil de ativo de transmissão merece ser tratado com uma celeridade maior. A gente pode ter que fazer alguma ação mais rápida nesse sentido. Então, até em discussões internas, a gente identificou esse ponto para tratar de forma mais célere. E é por isso, então, que a gente está tratando de dois assuntos que têm uma grande relação, mas em consultas públicas separadas. Tá? E no mais é isso, não quero falar muito, na verdade, o objetivo é ouvir mesmo, quero agradecer a todos, quero agradecer a equipe da SRT que está aqui toda presente, em especial todos que colaboraram com o assunto, que se dedicaram muito para fazer esse trabalho de abrir as consultas. A gente tem a Isabela aqui, que é a coordenadora da prestação de serviço, Rafael, Sidney, né? Estou esquecendo alguém, o Benedito também trabalhou, né, nesse assunto. E se eu estiver esquecendo alguém, sinta-se também agradecido. Tá? A equipe nossa está muito dedicada para fazer desse assunto um sucesso. Tá bom? Muito obrigado e bom dia de trabalho a todos. Agradecemos as palavras do senhor Leonardo Queiroz. Convidamos, neste momento, para fazer o uso da palavra, o diretor-geral da ANEEL, senhor André Pepitone. Bom dia a todos. Alegria recebê-los aqui nessa manhã de hoje para tratar de tema tão importante da nossa agenda regulatória. Mas antes eu quero saudar o nosso superintendente, Leonardo, que vem fazendo um grande trabalho com sua equipe na regulação da transmissão, nosso assessor, o Tito, e toda a equipe técnica aqui presente. Vocês estão fazendo um grande trabalho e o dia de hoje é o marco do avanço nessa agenda regulatória que temos para o próximo biênio. Saudar também o Álvaro, diretor do ONS, presidente da ABRAT, Mário Miranda, em nome de quem cumprimento todos vocês aqui presentes, players do segmento de transmissão. E é um setor que, diria, que está movimentado. É um setor, Mário, que está construindo a agenda positiva desse país. Nós, recentemente, tivemos um evento, e tamanha a importância do evento, esse evento foi deslocado para o Palácio do Planalto, cujo presidente da República, o presidente Bolsonaro, fez questão de estar presente, que esse evento fosse realizado lá. Pela pujança e o sinal que aquele ato simbólico nos dá. São 13 bilhões de investimento no segmento de transmissão, praticamente 30 mil empregos diretos que estão sendo gerados no país, puxando a agenda para alavancar a economia, 7 mil quilômetros de linha de transmissão. Temos a importância de deixar o nosso subsistema cada vez mais interligado. Temos a importância também de ir resgatar energia de fontes renováveis. E, sobretudo, nós estamos aqui, senhores, numa cruzada para buscar a desoneração da conta de energia. E esse evento também traz um sinal significativo, fruto do processo competitivo. Não foi nenhum ato, nenhuma canetada, nenhuma intrusão do regulador ou do governo federal. Foi fruto de uma regra pré-estabelecida, contendo a audiência pública precedente, discutida com todos vocês, com todo o segmento, e fruto da competição no setor, do momento favorável que vivemos, nós conseguimos deixar de incluir na tarifa 25 bilhões de reais. É uma cifra significativa nessa cruzada que eu posso chamar em prol da desoneração da conta de luz. Se a gente fosse fazer
diretamente, a gente iria pagar 25 bi a mais. Então, por meio do leilão, por meio do processo competitivo, conseguimos trazer para dentro do setor, buscar eficiência, sinergias específicas de cada um de vocês, e isso se resulta num, se materializa num resultado concreto, que é uma economia, em última instância, na conta de luz. É um valor significativo que, ao longo de 30 anos, seria recolhido na tarifa, e fruto da competição que aqui promovemos, aqui como a Casa da Regulação, trabalhamos com sinais econômicos e trabalhamos de maneira eficiente. Então, conseguimos retirar da tarifa esse valor no momento em que a tarifa de energia está elevada. Então, qualquer ação em prol da desoneração, ela é bem-vinda, ela é muito importante. E hoje nós vamos inaugurar com dois temas, que é aprimorar a nossa regulamentação de reforço e melhorias, isso é ponto pacífico, ponto comum, se está na agenda é porque é oriundo de um pleito dos senhores, ou seja, a gente tem um espaço grande para avançar na definição do que é melhoria, do que é reforço. Existe uma zona que a gente pode chamar de interseção muito grande. Então, nesse trabalho que essa reunião, esse workshop, é o marco do início desse trabalho. Então, Leonardo, a gente pretende que, com o que vocês discutirem aqui, vamos seguir o nosso rito regulatório, que nos coloca nos melhores padrões de avaliação do que diz respeito à análise de agências reguladoras, fazer a consulta pública, a audiência pública, promover essa discussão, para, então, a gente ter condições do colegiado aprovar um regulamento moderno e um regulamento que supra a deficiência que hoje estamos vivendo. E outro tema também de grande relevância, que está na nossa agenda regulatória, fruto de discussão também com o setor, sobretudo com a ABRAT, é a questão do tratamento de instalações de transmissão em fim de vida útil. Então, nós temos os equipamentos com a vida útil esgotada e estamos avaliando atribuir uma remuneração a esse equipamento, considerando que, quando eu falo a vida útil, não é a vida útil física, é a vida útil regulatória. Então, do ponto de vista regulatório, esse equipamento está com a vida útil esgotada, deixa de produzir receita, entretanto, ele ainda continua prestando um serviço adequado para o sistema. Então, é natural e é razoável, e até por uma questão de prudência e preocupação também que nos move com a tarifa, não dá o sinal econômico para que o agente troque esse equipamento. Não, se ele tem condições de continuar prestando o serviço adequado, a gente vai discutir com os senhores, vamos chegar a um consenso e estabelecer uma remuneração para esse equipamento. Mas temos que estar atentos também, pois não podemos deixar o nosso parque de transmissão obsoleto. E, com o avançar dos anos, a maioria tem muito equipamento obsoleto. Então, nós temos que discutir esse trade-off: modernizar o parque, tirar os equipamentos aí com a vida útil, não regulatória, mas a vida útil física esgotada, substituir por novos equipamentos e fazer tudo isso tendo sempre a visão de como que isso vai impactar na tarifa, de maneira paulatina, de maneira adequada, para que não haja sobressalto nas tarifas de energia, considerando que a tarifa hoje é um desafio para todos nós. E vamos avançar também, como o nosso superintendente falou, na agenda de simplificar os atos. Então, a gente quer simplificar a regulação, e também queremos simplificar o pacote regulatório. Tem muita resolução, muita regra. Então, tudo que a gente puder fazer para simplificar e condensar essa regulamentação em um único ato, de maneira mais objetiva, simples, a gente está alinhado com as melhores práticas de regulação da qual estão sendo disseminadas nos grupos internacionais que participamos, sobretudo a OCDE, que tem um cuidado maior com essa questão da regulação. E, por sinal, nós estamos assinando com a OCDE um pacote de um peer review, onde nós vamos nos submeter à avaliação de analistas internacionais, que irá realizar um verdadeiro, podemos chamar aqui, raio-x, não é nem raio-x, uma ressonância magnética, tamanho o detalhe desse trabalho,
do como que está a atuação do órgão regulador, e com certeza o resultado desse trabalho vai nos trazer ferramentas importantes para a gente continuar na busca do aprimoramento. No aprimoramento que nós temos esse compromisso de estarmos sempre adotando as melhores práticas mundiais de regulação, identificar, usar como benchmark e implantar no nosso mercado. Mas com o nosso evento aqui de hoje, então a gente está com a casa cheia, o auditório lotado, e desde já eu agradeço a participação de todos os agentes setoriais envolvidos nesse trabalho. O Ministério de Minas e Energia e a Empresa de Pesquisa Energética, a EPE, que vai tratar do tema diretrizes de planejamento da transmissão e o impacto do fim de vida útil dos equipamentos nesse planejamento. Está aqui o Tiago Prado, a gente tem discutido isso bastante com o Tiago e Bressani nas reuniões que temos no Ministério, inclusive, né, Tiago, no próprio CMSE, esse tema já veio à pauta. Vamos estar com o Operador Nacional de Sistema, tratando da visão a respeito da gestão de melhoria do sistema de transmissão. E também temos os especialistas da Procobre, que apresentará o tema gestão de ativos. Temos a equipe da Timos, que irá abordar o fim da vida útil de ativos de transmissão no Brasil e no mundo, que é hoje um tema que exige grande atenção. Temos a ABDIB, Associação Brasileira de Indústria de Base, que apresentará suas propostas preliminares de aprimoramento regulatório sobre o tema de reforço e melhoria. E também a ABRAT, Associação Brasileira de Empresas de Transmissão de Energia Elétrica, que fará apresentação sobre aprimoramentos relacionados ao tratamento de equipamento em fim de vida útil regulatório. Então, a pauta aqui ela é extensa e bem desafiadora. Então, desejo a vocês que tenham um profícuo debate e que desse grupo sobressaia as diretrizes, os pilares da nossa resolução que vai aperfeiçoar reforço e melhoria e que também vai estabelecer a remuneração para ativos com vida útil regulatória esgotada. Com sucesso, bom dia de trabalho a todos vocês. E neste momento, desface a mesa de abertura, convidamos as autoridades para que retomem seus assentos no auditório. Senhoras e senhores, convidamos neste momento o senhor Tiago Guilherme Ferreira Prado, diretor do Departamento de Planejamento Energético da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético do Ministério de Minas e Energia, para proferir a palestra Diretrizes para o Planejamento da Transmissão de Energia Elétrica e Impactos do Fim de Vida Útil de Equipamentos no Planejamento de Transmissão. Bom dia a todos. Primeiro eu quero agradecer à ANEEL pela sensibilidade de convidar o planejamento setorial para participar dessa discussão, desse evento da Inova Transmissão, e também pela presença e o aceite da Empresa de Pesquisa Energética em compartilhar esse espaço conosco nesse painel. Eu queria, antes de iniciar a apresentação, destacar a relação estreita entre planejamento e atividade regulatória do serviço de transmissão. Eu acho que engana-se aqueles que às vezes acham que não existe essa relação. E quando esse ambiente de negócios não está bem, você observa fluxos tanto para os novos negócios, que sejam os leilões de transmissão, ou fluxos de concentração de esforços para implantação de reforços ou de melhorias no sistema. Em alguns casos,
Você até observa assim, um afastamento das transmissoras nos grupos de trabalho de transmissão. Então, o ambiente regulatório saudável, ele é muito importante para o desenvolvimento da atividade de planejamento. Então, nesse contexto que eu quero agradecer ao convite da ANEEL e lembrar que realmente tem que ser um processo de mãos dadas, porque uma coisa acaba influenciando na outra. Né? Tanto o planejamento pode acabar tornando ineficaz uma visão regulatória, ou às vezes a visão regulatória pode perturbar um ambiente de planejamento. Né? Enfim. Então, como trilha aqui dessa apresentação, a ideia é separar em quatro grandes temas, um primeiro ponto de partida meio que para situar o contexto do Ministério e da EPE e o relacionamento com a ONS e a ANEEL, um segundo bloco que é o desafio e algumas constatações que a gente observou ao longo desses anos, a aplicação da resolução normativa da ANEEL, com a listagem, com a relação dos equipamentos com vida útil esgotada, e algumas questões que a gente acaba vivenciando na execução do plano. Um penúltimo bloco seria algumas provocações também, acho que além das perguntas que a ANEEL colocou na nota técnica, a gente também tem algumas que assim, nos incomodam, assim, inquietações que a gente acha que vale a pena saltar nesse ambiente nosso de discussão, para de repente a gente ter em mente durante o dia, no decorrer das outras apresentações. E, por fim, a gente tem um último slide com o que a gente quer destacar algumas preocupações na sequência, quer dizer, assim, resolvido a questão desse ambiente, como que a gente vai para a execução? Então, o que a gente tem receio que possa vir a dar errado e a gente talvez tenha que dar um tratamento antecipado para isso. Então, vamos ao ponto de partida, né? As principais atividades da secretaria em si, elas estão relacionadas à atividade de planejamento, é uma atividade típica de Estado, o Ministério é responsável por formular o planejamento e a implementação dessas políticas públicas, ela acompanha os estudos que são desenvolvidos pela EPE, a gente também avalia as incorporações dos reforços que são propostos à ONS nessa atividade de planejamento, então, os dois grandes braços de apoio do Ministério no planejamento setorial, cada um com o seu foco, né? A EPE e o ONS, é por meio dessas duas instituições que a gente recebe a relação de obras e de reforços e de novas instalações que vão ser agregadas ao sistema interligado. A gente elabora, então, um plano de outorgas, que é o resultado dessas análises da EPE e do ONS. E, na sequência, a gente coordena os estudos de leilão e também subsidia a ANEEL com algumas diretrizes para essas licitações e dirime questões na execução das autorizações. Então, como primeira etapa, primeiro estágio desse processo de planejamento, a gente tem um grupo bem amplo de agentes que podem participar nesse ambiente de planejamento. Tem distribuidoras, transmissoras, geradores, consumidores livres, autoprodutores. Estão interagindo sempre com a empresa de pesquisa energética ou com o operador, cada um no seu âmbito de estudos. Isso origina, então, como dois produtos principais que chegam ao Ministério, que é o relatório de viabilidade tecnoeconômica e socioambiental R1, e o plano de ampliações e reforços. Né? Bom, a partir desses dois produtos, então, a gente entra na segunda etapa, que é trazer esse ambiente de indicações de obras para um planejamento determinativo, né, já que o planejamento é centralizado. Então, é importante destacar esse horizonte mais expandido de 5 e 6 anos, né? E isso se transforma no plano de outorgas. E, a partir da aprovação desse plano, então, a gente entra na etapa de execução do plano. E aí essa execução do plano está inteiramente aqui associada às atividades da agência. Então, você tem dois grandes blocos, que a gente pode dizer de autorizações e de licitações, e eu acho que hoje, em específico, a gente vai estar trabalhando principalmente essa questão das autorizações e talvez algum outro bloco que não passa no plano que estariam associados ao PMI. Bom, como diagnóstico, assim, né, sobre o desafio que a gente tem hoje. Então, assim, de informação, de insumo, a gente tem aquela relação de equipamentos com vida útil remanescente, né, de até 4 anos,
com base na resolução 443 de 2011. Então, a resolução introduziu esse elemento, foi um avanço na época, né, foi naquele ambiente da MP579, enfim, de N transformações que estão acontecendo no setor naquele momento, e decidiu-se, então, introduzir esse elemento. Após 2 anos, ao mesmo tempo, a agência introduziu um mecanismo de tentar promover investimentos das transmissoras, desde que você associasse um acréscimo de vida útil para aqueles equipamentos. Então, assim, esses foram os dois movimentos que a gente viu a essa época relacionada a essa temática. Então, esse é, vamos dizer assim, é o estado de hoje, né? Aí, algumas constatações que a gente teve ao longo desse tempo, quer dizer, esse regulamento foi alterado, acho que em 2014, né, com esses elementos. Então, até hoje, o que a gente tem observado? Em 2016, quer dizer, depois de 2 ciclos de receber aquelas informações, a gente tentou juntar todo mundo numa mesa e ver, bom, o que a gente está fazendo com essa informação? E ver como que cada instituição estava reagindo com aquelas informações que a ANEEL meio que provocou introduzir isso no sistema, né, de planejamento. Então, a gente concluiu que, assim, a gente estava, na verdade, trabalhando com um subconjunto dos equipamentos que eram considerados pela EPE e pelo ONS nas suas atividades. Então, isso foi uma constatação importante, porque, assim, quando a gente fez a primeira avaliação lá em 2016 desses equipamentos, a gente constatou que era um volume elevado de obras, e, naquela época, o recorte se concentrava muito em ativos da ISA-CETEP e da própria CHESF, tá? O que nos chamou a atenção, assim, puxa, se uma concessionária tivesse que executar tudo isso, isso é factível, né? Então, a gente iniciou essa investigação com o pessoal. E a gente viu, então, que, daquela relação, pouco se aproveitava. O que se aproveitava mesmo eram as informações que os próprios agentes colocavam no SGPMR, que é o sistema específico do ONS para fazer suas avaliações nos planos de curto prazo. Desse recorte do SGPMR é que servia de insumo, na sequência, para a EPE também fazer as avaliações, principalmente com os reforços as melhorias de grande porte, né? Enfim. E a outra constatação é com relação à introdução do mecanismo que, em teoria, era para incentivar o acréscimo de vida útil. A gente viu que foram poucas as iniciativas das transmissoras com relação a isso. Quer dizer, esse delta de receita com um delta de tempo adicional de vida útil. Então, a gente também fica a pergunta, quer dizer, não surtiu o efeito que a gente desejava pela dificuldade de mensurar o ganho de vida útil com a receita, ou é porque realmente é um fato da realidade, não dá para aumentar a vida útil daquele equipamento em si, pelas características dele, ou, de repente, é alguma coisa que ficou faltando naquele desenho regulatório. Bom, a ideia é boa, a iniciativa é boa, mas talvez faltou algo a mais nesse desenho regulatório. Esse é um outro aspecto importante. E um terceiro ponto, que a gente vê que tem uma concentração e um foco muito grande das companhias na reposição do equipamento pelo novo, e fica, acho que um conflito da questão física, regulatória e contábil. Quer dizer, o contábil ficou puxando o físico, e acho que isso gera uma confusão. Acho que até hoje, por mais que, acho que até na fala do próprio André esteja bem clara essa posição da ANEEL, eu acho que nos diferentes fóruns, quando a gente ouve as lideranças falando sobre o assunto, acho que existe muito ainda essa confusão. Quer dizer, tudo bem, terminou a vida útil regulatória, tem a questão contábil associada, mas, enfim, realmente é o final de vida útil física daquele equipamento? Quer dizer, embora haja essa confusão, né, mesmo que a gente revisasse o manual de contabilidade e talvez estendesse a vida de um equipamento, esse é um problema que vai bater na nossa porta talvez 4 anos depois, porque você também acho que não vai conseguir avançar tantos anos assim, observando, tentando casar a questão contábil até com a questão física, né, ou regulatória. Então, de fato, esse é um desafio que a gente vai ter que encarar, independente desse ajuste de conceitos que a gente tenha que fazer como resultado da avaliação da agência. Bom,
E aí, tentando reforçar um pouco da fala inicial do link do regulatório com o planejamento, quer dizer, se a gente não tratar muito bem essa separação de conceitos e as medidas regulatórias, quer dizer, a importância de ter esse ambiente regulatório equilibrado, isso pode acabar pressionando o planejamento com pedidos de antecipações, substituições antecipadas, ou seja, a gente está antecipando dinheiro, a gente está, talvez, aumentando a tarifa de forma prévia, né? Isso tem um custo, né, no tempo. Então, como consequência, a gente antecipa na tarifa dos usuários da rede custos que talvez a gente pudesse deixar um pouquinho mais para frente. Sinaliza também de forma inadequada o planejamento setorial na priorização dos estudos. Né, quer dizer, você tem um conjunto de equipamentos que você pode considerar, olha, tá com a vida física, né, superada, então isso entra numa rota de, vamos dizer assim, de prioridade. E aí isso empilha na lista de estudos de planejamento, de demandas, né, nacionais, isso acaba, enfim, alterando as prioridades do planejamento, e isso altera também as atividades de leilão, de reforços, enfim. Então isso muda a direção dos esforços, né? Então, como instituições públicas, né, nós temos recursos limitados, então todo esforço no sentido de fazer com que essa energia seja dispendida sempre no caminho de maior eficiência é bem-vinda. Outro importante aspecto é a assimetria de informação e gestão de risco pela concessionária, né? Isso inibe a decisão centralizada de não considerar o pedido de substituição. Bom, esse item eu coloquei em especial porque, assim, ao longo dos planos, a gente identifica as justificativas das empresas em substituir os equipamentos. Algumas entram com uma riqueza de detalhes, o que eu acho muito benéfico. Ah, é envelhecimento do isolamento, sinais de gás, enfim, colocam os elementos que justificam a substituição do equipamento. Outras meramente dizem o seguinte, final de vida útil, regulatória, substituição do equipamento, com risco para o sistema. Então, eu separei algum bloco desses equipamentos e indaguei essas companhias com relação a esses equipamentos. Eu fiz uma lista de perguntas em que a gente buscava identificar, bom, mas teve ocorrência? Qual é o histórico do equipamento? Então, a gente viu que, para um subconjunto desses equipamentos, na verdade, esses equipamentos nunca apresentaram histórico de ocorrência. Mas, mesmo assim, a transmissora estava com a leitura, aquela leitura que eu acho que gera confusão, de que, bom, isso esgotou a vida regulatória, então vamos pedir a substituição para o equipamento novo. Né? E aí, um pouco a questão contábil, regulatória e física, de novo, conversando entre si. E a dificuldade do Ministério, da própria EPE, do próprio ONS, em, de repente, questionar esse pedido de substituição. Veja, a transmissora é responsável por fazer a gestão daquele ativo. Não é de Brasília ou, de repente, do Rio de Janeiro que a gente vai dizer, olha, a gente não vai trocar esse transformador porque a gente entende que ele tem condições de repente, operar mais 5 anos. Então, é um conflito complexo de ser dirimido. E é uma posição muito desconfortável. E se, eventualmente, o poder concedente decidir não fazer isso, quer dizer, quem está tomando o risco? É a União ou é a transmissora? Né? E não é bem, né, não seria a União o locus correto para estar assumindo isso dentro do modelo do serviço de transmissão. Bom, aí novamente reiterando a questão que eu acho que a gente precisa avançar nessa investigação dos limites físicos dos equipamentos com a questão regulatória. Bom, tiradas estas constatações, eu busquei trazer outras questões. Uma eu já acabei antecipando, que é com quem o risco está alocado, né, com a transmissora ou com a União. E dessa dificuldade da gente, de repente, querer inferir se aquele equipamento consegue ou não ter uma vida adicional. Né? Esse é um ponto importante. Mas, ao mesmo tempo, tem um outro aspecto que vale a pena se destacar. Esse perfil de risco varia com a concessionária. Você pode ter uma concessionária que aceita trabalhar com uma receita adicional e estender a vida daquele equipamento. Mas você pode também ter um outro concessionário que entende que não, eu não quero ter esse risco. Né? Existem outras questões no meu negócio. Né? E aí isso gera uma questão. Quer dizer, a gente permite essa individualidade de ações, de formas de trabalhar um negócio, o serviço, ou a gente padroniza a forma de substituição?
acho que essa é também uma questão a ser tratada, que tem relação com a alocação de risco. Né? Os próximos dois itens, assim, acho que tem um pouco mais a ver com a vida prática, assim, na execução das coisas que já têm sido solicitadas às substituições. Quer dizer, muitas vezes a gente pede para substituir um equipamento ou falha um transformador e fica a pergunta, bom, mas os outros equipamentos têm mais 4 anos, 10 anos, 8 anos, e aí, substitui tudo ou a gente coloca exatamente o mesmo? Né? E aí, quando a gente decide substituir tudo, a agência também traz outros elementos para o planejamento que não estavam, a princípio, no radar, porque a preocupação do planejamento é fazer a avaliação técnica de se precisa ou não de um equipamento, de repente, com uma capacidade superior, ou se permanecem as condições para aquele equipamento que já estava prestando serviço. Então, às vezes, a agência nos pergunta, olha, a transmissora quer receita adicional para armazenar esse equipamento. Vai ter que construir um almoxarifado. E os custos envolvidos? Será que a gente pode pensar em trabalhar com um banco de reserva adicional, com aqueles equipamentos que ainda têm uma vida útil residual? Ou, no extremo, assim, não tem uma utilidade para o sistema naquele momento, tem um custo, talvez, proibitivo para fazer armazenagem. Será que a alienação do equipamento é um caminho e aí dá um tratamento regulatório para esse tipo de situação? Nós já tivemos casos que o Ministério se posicionou no sentido, olha, não tem utilidade nem para uma reserva, nem para armazenagem. A gente sugere que aliene. Então, acho que tem um pouco, assim, tem casos para todos esses itens, assim, né? Um outro aspecto que a gente também vivencia no dia a dia, de reforços e melhorias, e também na questão do final de vida útil, é quando aquela substituição implica na atualização de outros equipamentos. Então, essas obras elas surgem lá no preâmbulo de interações do agente com o operador, com a EPE, quer dizer, o escopo daquelas obras vem dos agentes também. Então, aquele texto que se traduz no plano é a contribuição da transmissora, assim, em termos práticos, que se materializa num plano. Então, quando a agência solicita as informações para fazer a autorização, às vezes aquelas informações mudam. Mudam porque, ao longo do tempo, aquela transmissora conseguiu estudar melhor, ou detalhar melhor, ou avaliar as influências com os demais elementos da subestação, ou da linha, enfim. E, bom, isso gera já um retrabalho na etapa de autorizações. E isso consome um tempo elevadíssimo, tanto do Ministério, da EPE e do ONS, porque sempre é a dissimetria de informação e a agência está no seu papel legítimo de perguntar para o Ministério, olha, o escopo de A virou A, B, C, D e E. É isso mesmo? Aquela receita que era X virou 5X. É isso mesmo? Então, isso sempre gera muito retrabalho. E talvez acho que é um ponto de reflexão entre todos os envolvidos, ou se a gente aprimora o mecanismo de dá-se um tempo maior para essas transmissoras avaliarem esses impactos desses reforços ao colocar nos planos, né, indicação nos planos, ou é uma forma mais dinâmica da gente trabalhar essas questões. Né. E algumas... esse é um conjunto de situações. Existe um outro conjunto que assim, já foi autorizado, mas aí a companhia, ao fazer sua licitação, ao trazer o fabricante, identifica que é incompatível a coordenação daqueles equipamentos com o que estão ali nas subestações. Já que a gente fala em final de vida útil, são subestações que têm aí seus 30, 35, 40 anos. Então, aí começa o processo de revisão da resolução autorizativa com aumento de escopo. Né? E aumento de escopo com aumento de prazo, com aumento de complexidade. E aí, na sequência, vem outros reforços em cima, às vezes, daquela subestação. Quer dizer... precisa, talvez, a gente gastar mais energia nesse processo também. Como que a gente consegue trabalhar junto com as transmissoras para tentar diminuir, ter mais assertividade com relação a essas informações. Esse também é um aspecto muito importante e que traria assim, mais eficiência para o processo. Né? Esse é um processo que o peso administrativo, de demora e tal, ele é compartilhado não só pelo governo, mas principalmente também com os agentes. A qualidade da informação é fundamental, seja para a regulação, seja para o processo de planejamento, seja para o operador, enfim.
Bom, aí o item foi uma indagação que a gente trouxe lá atrás, quer dizer, em cima daquele mecanismo que foi trazido na 443, é possível ele ser aprimorado, para ele ser, atrair realmente as transmissoras a provocarem esses investimentos com acréscimo de vida útil? E quais são os motivos para essa baixa representatividade desses equipamentos dentro do PAR PMI em relação à listagem que nos é apresentada anualmente? É um percentual relativamente baixo, quando a gente vai olhar o que está indo para o plano, para o que está dentro da listagem que vem das companhias. Um outro aspecto, que eu acho que talvez a EPE vai entrar com mais detalhe, é o horizonte de 4 anos dessa relação de equipamentos. Ele está compatível para uma análise de planejamento? Quer dizer, para você fazer uma análise com uma visão mais ampla, uma visão estrutural, só enxergar aqueles que estão nos próximos 4 anos é suficiente? E mais, como que a gente pode compatibilizar esse ambiente de contratação? Porque, veja, você tem um conjunto de transformadores com um contrato vigente. Aí você recomenda, então, ampliar essa capacidade de transformação. Isso vai acompanhar o MUSH ou não? Então, quer dizer, você pode estar aproveitando uma oportunidade, mas é uma oportunidade que está diluída em relação ao crescimento do mercado. Então, quer dizer, como que a gente pode casar esse ambiente contratual com a questão técnica de você estar recomendando, aproveitando a oportunidade, às vezes, de uma subestação num local complexo, com uma região metropolitana, por exemplo, então, aproveitando aquela oportunidade para ampliar a capacidade do sistema, mas isso tem que estar acompanhado também do ambiente contratual. Isso também gera muita discussão entre o Ministério, a agência, a EPE e o ONS. E, às vezes, naturalmente, os próprios acessantes. Né? Unidades, reservas e sobressalentes que atingiram o final de vida útil regulatória. Como abordar isso? Né? E, por fim, bom, ponto de atenção, que eu acho que é uma das nossas preocupações, é com a efetividade daquilo que vai para o plano de outorgas. Então, ao longo dos anos, a gente, enfim, todos do setor conhecem, passamos por assim, diversos testes, né, de performance no serviço. E o modelo, ao longo do tempo, ele avançou muito, foi aperfeiçoado, no sentido de a gente conseguir extinguir aqueles contratos de concessões licitadas com empresas que não conseguiram entregar os seus objetos nos prazos que foram pactuados. As ampliações e reforços, mesmo com naturezas distintas e riscos diferentes, elas têm uma diferença de performance entre si. Existe uma questão de atraso, enfim. Então, como superar essa diferença? Como ter um ambiente de fiscalização e acompanhamento regulatório que façam com que essas empresas realmente executem essas autorizações nos prazos que são necessários? Por que dessa preocupação? Porque hoje já existe, vamos dizer assim, esse atraso. Né? Esse não é grande, mas ele existe. Mas aí a gente vem e aporta um conjunto de obras com um grau de complexidade maior, com N outros elementos. Quer dizer, como que as empresas vão conseguir se coordenar para fazer essa execução? Então, esse é um ponto que nos preocupa. Né? Não é estar diretamente relacionada com o evento, mas acaba sendo a consequência. Quer dizer, a pergunta é a seguinte, ok, superamos a questão, agora vamos executar. Como é que isso fica ao longo do tempo? Como é que a gente se coordena? Como é que a gente faz para isso entrar no prazo, para não impactar o planejamento? Essas são assim, as constatações, as preocupações e as provocações que a gente deixa aqui para começar esse dia de hoje. Então, obrigado. Agradecemos, então, ao senhor Tiago Guilherme e convidamos, neste momento, o senhor Marcos Bressani, que é superintendente da Empresa de Pesquisa Energética. Primeiro. Essa aqui?
Bom dia a todas e todos. Agradecendo aí a oportunidade que nos foi dada de contribuir para essa discussão, venho aqui em nome da EPE apresentar algumas considerações sobre o impacto da fim de vida útil dos equipamentos no planejamento, particularmente no sob a ótica dos estudos de planejamento. A apresentação anterior do Thiago Prado foi muito boa e muito abrangente. Eu acho que até ele contemplou muitos dos pontos que certamente são cabíveis no olhar do planejador. Então, eu vou procurar ser relativamente rápido em alguns slides, porque eles seriam repetitivos, concentrar em coisas ou pontos mais específicos dos nossos estudos de planejamento, propriamente dito. Esses são os pontos que nós pretendemos percorrer: o processo de planejamento, as interações da EPE com os agentes e com o operador, as análises relacionadas à substituição de equipamentos, algumas ponderações sobre o impacto do custo dessas substituições e algumas sugestões de aprimoramento sob a ótica do planejamento, mas com um olhar mais específico dos estudos de planejamento. O processo de planejamento é conhecido, mas eu gostaria só de enfatizar que ele realmente é cíclico, contínuo, é o dia a dia do nosso trabalho lá na EPE. Os estudos de transmissão, feitos por grupos de estudos coordenados pela EPE e com participação das transmissoras, distribuidoras, eles são realmente o cerne das informações que alimentam todo o processo de planejamento. Nesse processo, nós temos interações não só com as empresas, os agentes e com o operador, com uma parceria com o operador, no sentido de que os produtos da EPE e o produto do operador, particularmente o plano de ampliação e reforço, eles tenham uma sintonia e uma harmonização completa. Agora, rapidamente, esses estudos alimentam todo o restante da cadeia do processo, que no final culmina com a elaboração do conjunto de relatórios, juntamente com o plano de o POTE, né, o plano de outorgas do Ministério, e culmina com o processo das licitações ou autorizações. Essa informação já foi colocada anteriormente, aqui colocada de outra forma, com a visão do nosso processo de trabalho. As interações no âmbito do EPE ONS, elas ocorrem, ou seja, na prática, o processo de considerar a informação dos equipamentos que tenham vida útil e próxima do seu limite, já tem sido considerado, mas, como colocou o Thiago anteriormente, ele trata de um subconjunto das informações. O ONS processa essas informações e, com foco principalmente nos equipamentos de grande porte, nós elaboramos nossos estudos. Então, esse processo é realimentado de modo que o PAR já contempla algumas análises que a EPE já tenha feito dentro do horizonte do plano de ampliação e reforços. Eu já mencionei, isso aqui simplesmente sintetiza que, na prática, já estamos considerando, porém, com limitações. Uma análise típica da consideração de um equipamento ou de uma instalação que esteja sujeita ao final de vida útil é sempre feita dentro do conceito de um atendimento ao mínimo custo global e alternativas que usualmente são analisadas
contemplam, por exemplo, a desativação do equipamento, simplesmente a desativação por conta de que a rede já atingiu um grau de confiabilidade naquela região que o equipamento está inserido, que o sistema pode prescindir da presença desse equipamento. Se, por exemplo, equipamentos de compensação reativa, eram, quando foram recomendados, fundamentais para a operação do sistema naquele momento, passado todo esse tempo, e a rede se tornando-se cada vez mais malhada, o controle de tensão, por exemplo, naquele ponto, já está suficiente e pode prescindir desse equipamento. Novas usinas entraram na região, por exemplo, usinas geradoras proporcionando suporte de tensão. Então, em muitos casos, nós somos consultados e, sempre em conjunto com a ANS, nós damos um parecer sobre a importância ou não daquele equipamento. A substituição de equipamento por outro igual, de maior capacidade, é sempre uma hipótese. Mas a recomendação de modernização ou mesmo alteração tecnológica, em alguns casos, também está presente na análise. Por exemplo, situações em que, em áreas metropolitanas, principalmente, em que a final de vida útil o equipamento oferece oportunidade para se aumentar a capacidade de transformação de um determinado ponto da rede, e, por outro lado, nós temos a limitação física de espaço, então, muitas vezes, pode-se considerar, por exemplo, a substituição de um banco de transformadores por uma unidade trifásica de maior capacidade, ocupando menor espaço. Esse é um simples exemplo. Mas, é claro, isso é sempre analisado caso a caso. Relocação de equipamento com vida útil remanescente para operar, eventualmente, como reserva. Também é feito... em cada um daqueles grupos de estudos que eu mencionei anteriormente, com conhecimento mais detalhado da rede naquele ponto e conjuntamente com as transmissoras responsáveis por aquele atendimento regional, muitas vezes se identifica de que o equipamento pode ser deslocado para outro ponto da rede e funcionar como reserva. Teria outros pontos, mas o fundamental é que é uma análise feita caso a caso. É importante que a análise é feita caso a caso e todos os itens que merecem ser contemplados do ponto de vista técnico e econômico o são. Restrições que muitas vezes encontramos, ou diria dificuldades na definição da troca de um determinado equipamento, é a própria logística de substituição. Cabe muito mais a dificuldade operativa do sistema, por ocasião da substituição desse equipamento, o espaço físico da subestação, como eu mencionei, e os impactos locais mesmo, na própria rede, na própria subestação, em que está se propondo um aumento de capacidade. Como é que ficam os demais equipamentos, barramentos da subestação? É um ponto que tem que ser olhado também. Um simples exemplo, uma subestação que tenha três transformadores, ou três unidades transformadoras, em que um deles é informado com superação e os outros dois remanescentes, tem alguma vida útil remanescente. Aqui já começa uma questão, porque nós, nas informações que recebemos, como essas informações não abrangem mais de 4 anos, nos falta, para o planejamento, conhecer melhor qual é exatamente quais são as informações, para esse exemplo aqui dessa subestação, qual é a vida útil dos demais equipamentos. Respostas de análise são sempre também feitas caso a caso. Substitui-se o transformador 1 por um equivalente, tendo em vista que há uma vida útil remanescente dos demais, claro. Nesse contexto ainda, pode substituir esse T1 por maior capacidade.
Aí resulta uma questão técnica de um desbalanço de fluxo entre esses transformadores. Isso pode se equacionar, eventualmente, com uma especificação da reatância desse transformador, para que tenha um, fluxo proporcionalmente igual aos demais, mas, claro, uma solução desse tipo depende, novamente, da vida útil remanescente dos demais transformadores. E, na verdade, é o que também já mencionamos, uma hipótese também de substituir tudo, dando uma capacidade de transformação maior para a subestação. A questão da, de aumento da capacidade vis-à-vis o MUST contratado foi tocada pelo Thiago anteriormente, é um ponto que muitas vezes pode surgir nessa avaliação. E, é claro, conhecer a, vida útil remanescente dos transformadores é fundamental para se fazer a análise econômica completa, considerando, inclusive, esse investimento não amortizado. Aqui eu reproduzo informações que trabalho efetuado pelo ONS, consolidando informações que vêm a partir da resolução normativa 443. Apenas só focalizando os montantes envolvidos. A ideia é, esse ponto já foi tocado, está bem tratado na nota técnica que subsidia a essa consulta pública. Então, veja, a ordem de grandeza é fundamental. Nós estamos falando, já olhando o total, falando da ordem de 21 bilhões de reais por equipamentos já indicados para substituição ou ainda não indicados, mas ainda olhando o, o horizonte de 4 anos, é um total muito significativo. Se nós considerarmos a receita autorizada do conjunto das instalações hoje e o impacto que isso possa ter no futuro. E não só os valores em reais, como também a quantidade de equipamentos. Quantidade de equipamentos de toda a natureza. Então, o desafio logístico, seja do ponto de vista físico mesmo, para a operação, seja do ponto de vista de escalonamento financeiro, né, para implantar essa, substituição, é um ponto que certamente vai ser objeto aqui de, considerações dos palestrantes seguintes. Essa slide simplesmente reproduz o que eu já falei, né, o impacto que, possa ter na, nos valores da tarifa de uso do sistema. Diante desse montante, desse desafio, certamente será necessária uma priorização. E a, o conceito, também já mencionado, de vida útil, regulatória, econômica e física, fundamental pra, até mesmo para essa priorização. E, uma, sob a ótica do planejamento, informações além daquelas que hoje constam, e que da, resolução, além dos 4 anos, seria muito importante para que a gente pudesse tratar de uma forma integrada essas informações de substituição de equipamentos no sistema. Como sugestões ou ponderações finais, esse, esse tratamento que nós fazemos junto com o ONS nesse período do, de elaboração do PAR e que nos, também nos alimenta nossos estudos, eles têm funcionado e têm, têm produzido os resultados que, são devidos nesse, horizonte de tempo. Talvez falte uma maior formalização desse procedimento, apenas para deixar mais transparente esse processo. A questão de, do horizonte de 4 anos, já falamos.
a questão também da definição clara da vida útil, regulatório, econômico e físico, e eventuais descompassos entre recomendações de expansão da capacidade e os valores de contratados de MUST. Então, alguns itens que nós relacionamos. Era isso. Agradecemos as palavras do senhor Marcos Bressani e abriremos agora um espaço para perguntas e interação da plateia. Por gentileza, peço que os senhores Tiago Guilherme e Marcos Bressani tomem assento à mesa diretora. E o participante que quiser perguntar, pedimos que, por gentileza, levante a mão, que a nossa equipe de cerimonial levará até você o microfone. Bom dia, Tiago Bressani, Antônio Carlos, do INSS. Queria fazer alguns comentários e trazer para a discussão a questão do conceito de final de vida útil, né? Porque, quando nós temos aquelas indicações dos agentes, né, do tal dos 4 anos à frente, né, os equipamentos que vão vencer, a nossa leitura é de que essa indicação ela é muito mais relacionada à vida útil regulatória do que, efetivamente, a vida útil física, né? Porque nós sabemos bem que essa questão de vida útil física de equipamento ainda é uma matéria assim, bastante controversa, um pouco etérea, né? Nas últimas décadas, a gente viu que evoluiu muito esse tipo de técnica para transformador de potência, né? Para equipamentos de subestação evoluiu menos, embora a gente tenha publicações muito interessantes, particularmente do Cigre, né, que publicou no final do ano passado uma brochura técnica sobre final de vida útil de equipamento de subestação, onde tem diversas indicações, dicas, processos como se realizar isso. Mas, seja para transformador, seja para equipamento de pátio, a previsão do final de vida útil física ela só é possível se você tiver um banco de dados de acompanhamento da vida útil desse equipamento, as manutenções que foram feitas, peças que foram trocadas, estado, retorno ao estado inicial, desde o início, desde o primeiro dia. Ora, como nós estamos falando de equipamentos da ordem de 30, 40 anos atrás, não tinha esse tipo de metodologia ainda implementada, esse tipo de processo implementado nas transmissoras. Então, nós ficamos numa situação hoje que realmente é muito difícil de fazer essa indicação. Então, você acaba fazendo essa análise do final de vida útil do equipamento baseado em informações dos últimos anos ou no desempenho efetivo atual do equipamento, o que leva, certamente, a uma insegurança muito grande por parte da transmissora em determinar, não, ele vai durar mais 3 anos e meio. Isso é muito difícil. Então, essa questão é uma questão controvérsia. E aí, levando agora isso para o lado da operação do sistema, né, quer dizer, então, nós ficamos convivendo com um risco que a gente não sabe dizer qual é, para falar a verdade, ninguém sabe dizer qual é o risco efetivo de operar com uma quantidade de equipamentos com vida útil contábil superado, enorme. O levantamento feito pela Abrat mostra que das empresas que a Abrat fez esse levantamento, da ordem de 20% dos ativos das empresas estão com a vida útil contábil superada, o que é apavorante, né, do ponto de vista da operação do sistema, e se né, isso começar a efetivamente uma avalanche de final de vida útil física, né, como é que fica a segurança da operação, né? Então, essa é uma questão para colocar, e assim, uma questão que é paralela a essa, que é a questão do custo, né? A gente fala muito em custo, custo da sociedade, custo de substituição, quem é que paga, etc. E o custo do blackout? Entendeu? E o custo da operação?
Porque quando a gente fala em intervenções, às vezes, dentro de uma mesma subestação, tem equipamentos que vida útil, um vence hoje, o outro vence ano que vem, e o outro daqui a 2 anos. Se nós fizermos 3 intervenções naquela subestação, são 3 vezes que aquela subestação fica sob risco e fica com o nível de confiabilidade reduzido. Então, será que não é mais razoável fazer isso de uma vez só, antecipando até o investimento daquele que vence daqui a 2 anos, mas a gente tem um risco só calculado uma vez só? Porque o risco, quando você, a gente leva em consideração o risco, é importante levar o risco do não suprimento da energia, né? Quer dizer, se houver um blackout ali devido a tantas intervenções no mesmo ponto do sistema, é uma questão que vale a pena a gente pensar na hora desse equacionamento. Comentários aí são totalmente pertinentes. Você simplesmente elencou a dificuldade que é esse processo e um processo de regulação, né, nesse sentido. Porque a questão é a dimensão do problema e a coincidência também desse tipo nos várias regiões do país, né? Então, é um trabalho desafiador, realmente. É um comentário que eu faria e, na verdade, confirmando aí a sua observação. Bom, da minha parte, eu também tenho um pouco a acrescentar. Essas contestações, acho que são suas preocupações, acho que são nossas também, são super legítimas. Mas, com relação a essa questão da intervenção, acho que é um aspecto muito importante. E é uma coisa que acho que a gente deve pensar, porque os próprios planos mesmos, eles, assim, se a gente for pegar, independente da questão do fim de vida útil, se a gente pegar o PAR, o PMI, aí o volume 1, volume 1A, volume, eles são todos espaçados ao longo do tempo. E os relatórios também que vêm da EPE também têm seus espaços temporais. Então, acaba que o processo mesmo em si, se você for olhar, assim, se a gente fosse mudar a forma de enxergar, assim, hoje a gente separa pela questão regulatória. Então, assim, o reforço, melhoria de vida útil, melhoria de grande porte, melhoria de pequeno porte, a gente nunca quis fazer abordagem com viés de instalação. Não, ok, subestação A. Subestação A tem esse reforço, uma melhoria de grande porte, tem de pequeno porte, e aí não é só a questão de risco do sistema. Tem também a questão econômica, porque ao depender desse processo de autorização, são 3 licitações, e aí, naturalmente, às vezes a companhia nem faz as 3, ela espera chegar à última autorização para juntar tudo e fazer uma licitação só. E aí isso já tem um impacto no cronograma daquela primeira lá de trás, né? Então, talvez mudar a forma de enxergar assim, essas nossas recomendações, é uma abordagem por instalação, e aí talvez a gente tenha que fazer um trabalho de como que a gente consegue fazer esses estudos e coordenar para que esse resultado seja entregue com essa forma, possa ser um caminho para a gente tentar abordar esse aspecto que você levantou. Com certeza. Inclusive, numa última discussão que a gente teve com a SRT sobre o tema, a gente falou exatamente disso, nessa abordagem por instalação, né? Como equacionar isso regulatoriamente, porque facilitaria muito a vida das transmissoras e do próprio ONS, né? Godoy, da Chef. Bom, na verdade, a complexidade que tem em você definir a vida útil física dos equipamentos é algo, né, que a gente conhece. A própria literatura do Sigre, algumas coisas podem ser aplicadas, algumas coisas são associadas à própria questão, né, de onde aqueles equipamentos estavam operando. Agora, o fato é o seguinte, né, quando a gente fala substituição de equipamento, não tem sentido, e é essa a grande preocupação, se você não olhar a instalação toda. Eu estou trocando um transformador de CMVA por outro de CMVA. Só que esse transformador novo, ele atende os procedimentos de rede. Ele tem que suportar 40% durante meia hora. Então, isso tem implicação na instalação como um todo. Então, na hora que eu vou trocar esse transformador, eu vou colocar um transformador que pode suportar 40% de meia hora. Se eu não fizer a instalação toda, eu estou abdicando de dar uma flexibilidade operacional.
Esse é um ponto, tá certo, que a gente tem tido muita dificuldade com relação quando a gente coloca isso, né, junto ao regulador, né, como essas coisas não estão claras, a gente tem sempre uma dificuldade muito grande. Outra coisa, a gente hoje tem problema acontecer. Tem sentido hoje, com as tecnologias de transformadores óticos, transformadores isolados CF6, eu deixar um TC a óleo, quando a gente sabe dos problemas que a gente está ocorrendo, é melhor a gente aproveitar a situação e olhar a instalação como um todo. Um TC desse explodindo pode danificar uma bucha, deixar uma instalação fora, que pode envolver uma quantidade enorme, né, de gente sem fornecimento de energia elétrica. Sabe? Então, assim, essa consulta pública, eu espero que saia dela claro que não se pode analisar vida útil de equipamento, só o equipamento. A instalação ela tem que estar dentro desse contexto. O equipamento, quando a gente troca, a tecnologia é outra. Eu tenho que mexer na toda parte de comando, controle e regulação. Não é a mesma coisa. As proteções são diferentes, as sinalizações são diferentes. Isso não vai ser remunerado, não. E, para completar a situação, a gente tem hoje, depois dessa mudança do banco de preço, os preços dos equipamentos estão extremamente baixos. Quer dizer, a gente, praticamente, as grandes transmissoras, vai fazer qualquer troca dessa, ela vai fazer com prejuízo. Ou ela pega, compra um equipamento, tá certo? Especificando sem a menor margem de segurança, o que coloca em risco toda a confiabilidade do sistema, tá certo? Então, esse é um ponto importante, sabe? Eu sei que a preocupação da modicidade tarifária, ela norteia todo mundo. Mas a gente tem que tratar a instalação. Instalações onde a gente precisa ter confiabilidade maior não pode ser tratado do jeito que a gente está. A gente fica sempre naquela situação. Existe aquela preocupação, uma transmissora, né, quer aumentar o investimento, né, e a regulação tem que manter a tarifa lá embaixo. Nessa situação, quem é prejudicado é a sociedade. Então, assim, era importante que nessas horas que a EPE e a ANEEL, né, estão trabalhando com essa situação, analisar sempre a questão de qualquer situação dessa, onde você examina a vida útil de equipamentos como transformador, analisar a instalação como um todo, sob pena da gente ter mais e mais problemas, né, na operação e ocorrências bastante severas na rede. Eu gostaria apenas que fosse comentada a possibilidade da gente discutir a questão, né, a questão dentro da instalação e não do equipamento em si. Eu acho que não teria pouco a acrescentar, mas ampliando um pouco a questão da visão da instalação, olhando, por exemplo, uma subestação, também essa instalação, a subestação, ao longo do tempo, aí é exatamente a nossa função, né, como planejador. Essa mesma subestação ela pode ser, eventualmente, se tornar mais ou menos importante ao longo do tempo. Então, é fundamental essa visão abrangente, não só localmente, equipamento, instalação, e a instalação como um todo ao longo do planejamento ou desenvolvimento da rede dentro do sistema interligado. Pascoal, da Superintendência de Fiscalização do Serviço de Eletricidade da ANEEL. Primeiramente, gostaria de parabenizar os palestrantes, acho que é um tema de muita relevância, né? Temos ainda muitas incógnitas, muito a avançar nesse ponto, né, de substituição de equipamentos, final de vida útil. Minha pergunta é sobre um ponto que foi abordado pelo Thiago na apresentação dele. Como a gente sabe que o universo de equipamentos em final de vida útil regulatória é um universo bastante expressivo, né, vida útil já superada e vida útil em vias de superação, eu achei interessante por que a demanda de substituição de equipamentos pelas transmissoras é baixa, tendo em vista esse horizonte, esse universo tão relevante. Queria que se pudesse explorar um pouco mais esse ponto, talvez até aproveitar o fórum aqui com a presença dos transmissores, para a gente poder tentar ver um pouco mais, assim, um pouco mais de clareamento, né, sobre esse ponto.
Bom, na apresentação, a nossa ideia foi mais apresentar uma constatação. Assim, quando a gente comparou aquela relação que vinha conforme o regulamento da agência com aquilo que estava sendo recomendado dentro do plano de outorgas. Então, a gente via que não tinha muita essa... Assim, não seguia muito, né? Realmente é um percentual mais baixo. Aí. Acho que não chega a um quarto do que está na lista na relação é o que está efetivamente no plano de outorgas. Assim. Mas como um ministério, vamos dizer assim, é a trilha final, né, do plano, acho que essa é a principal questão que acho que as transmissoras têm que endereçar. Né. O comentário que eu fiz foi mais no sentido de, assim, algumas são muito bem detalhadas, assim, olha, tem a necessidade de substituir por conta desses fatores aqui. Outros, a justificativa, alguns nem têm a justificativa, pede substituição direta, e outros fazem a justificativa, assim, final de vida útil regulatória, ponto. Substituição do equipamento, né, por riscos sistêmicos. É, assim, parece um texto combinado e reiterado, assim, em várias colunas. Então, nesse conjunto é que a gente se questionou se realmente quais são os indícios para o pedido de substituição. E aí cai um pouco aquele incômodo, para não dizer o conflito, de repente a gente achar que não precisa substituir, está lá em a companhia entendendo que tem que substituir, e a preocupação legítima do operador, puxa, a gente está aqui operando, convivendo com esse risco. Então, eu acho que essa é uma pergunta que eu só posso te mostrar o diagnóstico, porque acaba que a gente é a última trincheira antes de encaminhar o plano para a execução da agência. Não sei se eu te respondi. Bom, respondi pela metade, né? Mas... Bom dia, Fábio Chesf. Aqui. A gente tem uma questão também nessa questão de substituição, até pelo volume de equipamentos que a Chess tem, 71 anos, tal, e o volume de equipamentos que a Chess tem, uma questão forte é o descarte desses equipamentos. Como vai ser feito o descarte desses equipamentos? Qual é o sinal regulatório de remuneração para esse descarte? Aquele 5% do investimento, muitas vezes, você não consegue remunerar o descarte de um autotransformador de 500 kV, de um reator de 500 kV. Esse é um problema. É um problema de como fazer o descarte, questão física. Você tirar ele e colocar no almoxarifado, eu teria que ter outra chefe só para guardar os equipamentos que eu tenho que trocar. Então, assim, é uma questão que tem que também ser levada em conta. Isso é um problema. E outro ponto é, talvez tentando ajudar na resposta do colega da ANEEL, essa questão de troca de equipamento por superação de vida, final de vida útil, primeiro as empresas têm que fazer um planejamento da quantidade de investimento que ela tem que fazer para fazer isso. E até porque, às vezes, você leva 2 anos para começar a receber o investimento que você fez. Isso é uma questão complicada. Você cadastra no GPMR até setembro, no GPMR, em janeiro sai, aí você começa o processo, instala, se não instalar no meio de um ano, você gastou o dinheiro esse ano, só recebe no outro ano, começa a receber. Então, você precisa de um aporte financeiro da empresa muito grande para você fazer e passar 2 anos sem receber receita. Talvez seja uma das questões que estejam também não... Assim, não produzindo um grande volume de pedido pelas transmissoras. Então, são 2 pontos. Também, a característica de quando é esse final de vida regulatório, ele está escrito, mas o final de vida físico também é muito difícil de você determinar. Né? A questão, eu acho que talvez ajude a resposta do amigo da ANEEL. Talvez, no transcorrer desse evento, compartilhando um pouco a experiência mundial nesse assunto, que é um dos objetos de uma das apresentações, talvez seja também um elemento para dar uma luz, né, nessa questão, que, de fato, não é uma questão simples. Né? Carlos Augusto, da Chesf. Aqui.
Na verdade, eu queria fazer uma complementação, né, de respeito ao planejamento aí de substituição de equipamentos, do que foi relatado já para levar em consideração por instalação, né? Como o ONS aí também comentou a respeito, levar em consideração o número de intervenções, eu queria dar uma complementada, né, que o outro componente que poderia fazer a solidez desse movimento que completaria o tripé seria já a evolução regulatória com a criação de grupo de funções, né, no processo de integração. Então, visando otimizar, né, o planejamento da instalação e diminuir o número de intervenções, trazendo confiabilidade ao sistema, né, que, vamos dizer, no planejamento, nas resoluções, nos contratos de concessão que virão aí pela frente, né, estejam sendo levados em consideração também, de uma forma bem, assim, com a lupa bem aprimorada, esse grupo de funções, porque, quer queira, quer não, nosso setor agora, a gente está na visão modular, com um grupo de funções, né, e função propriamente dita. Entendeu? E, assim, se pudesse vir explicitamente, né, para facilitar o planejamento das transmissoras, na execução e contratação, seria bem interessante. Eu queria ver, assim, se vocês concordam com essa linha de raciocínio. Eu realmente teria pouco a comentar, mas eu acho que esse tipo de informação certamente estão sendo anotadas aí pela coordenação do evento, e haverá oportunidade no transcorrer dos debates para tocar esse assunto. Esse é um primeiro, vamos dizer, painel. Naturalmente, ele certamente não, nem temos essa atribuição, né, dentro do planejamento, para responder algumas... Eu não diria que seriam questões, são comentários, né, que já começam a agregar elementos aí para a agência tratar. Bom, eu só queria entender melhor, assim, como que você acha que o planejamento contribuiria nesse sentido de dar essa visão modular? Porque, assim, hoje, a gente já tem que um pouco fazer uma classificação, a gente recebe uma classificação, por exemplo, dos equipamentos que são propostos pelo ONS. E aí, muitas vezes, por exemplo, a própria agência identifica, olha, mas não é bem essa classificação, na prática a gente acha que é essa, ou às vezes a gente pensa que aquilo é um reforço, dá para casar com uma obra licitada, ou uma obra que a gente achava que podia licitar, na verdade a agência vê uma viabilidade, um interesse, uma forma de execução melhor autorizando. Então, muitas vezes a gente se pergunta no Ministério se o nosso papel é mesmo de classificar, se talvez o nosso papel não fosse de realmente dizer assim, olha, essas obras são as necessárias para o sistema e dar a autonomia necessária para a agência fazer as classificações, seja por modularidade ou por função, porque senão você acaba talvez capturando a preocupação principal do planejamento, passa de repente não ser identificar a obra, mas sim a preocupação de eu estou classificando certo ou não estou classificando, e aí isso gera um retrabalho, gera discussão, aí pode, assim, o Ministério entender uma coisa e de repente a agência entender outra, ou de repente o operador ler, entender a questão de outra. Então, às vezes eu me pergunto se realmente esse é um papel que a gente deva trazer para o planejamento. E talvez, assim, o nosso maior papel seja realmente dizer, olha, existe essa necessidade, esse escopo, nesse prazo, né? E aí a agência tem os elementos iniciais para ela poder tomar as decisões, seja autorizar, classificar ou licitar, né? A gente, na proposta de portaria que foi colocada em consulta pública no ano passado, a gente já começou um desenho nesse sentido, de dar essa autonomia à agência e ela simplesmente só nos informar dessas reclassificações ou dessas mudanças para a gente manter o documento em si alinhado. Mas a gente pretende abrir mão disso, porque eu acho que talvez não seja o papel do poder concedente ficar entrando, né, nessa questão, porque vira uma discussão com múltiplos agentes, a transmissora interage com um, interage com outro. Então, acho que isso tem um custo de transação muito alto para todo mundo. E acho que aí a arena principal seria aqui, na agência, né? A questão da função ou não.
Entendi. Só talvez eu, se você pudesse me dizer assim, realmente que ganho que você percebe se a gente trazer isso para a etapa de planejamento. Porque... O que eu quis dizer foi que a partir do momento que o planejamento ele vai levar em consideração, supondo, né, as instalações e não os equipamentos propriamente dito. Então, você já está analisando sobre a ótica da instalação. A mesma coisa, quando for fazer esse planejamento, levar em consideração a confiabilidade através do número de intervenções associadas. Então, você tem subestações atualmente que têm, só a título de exemplo, várias transmissoras envolvidas. Né? Você tem 5, 6 transmissoras associadas ali. Então, cada caso é um caso, cada situação é uma situação. O que a gente quis trazer aqui é o seguinte, que a regulamentação está caminhando para que o número de intervenções seja o mínimo possível. Complementarmente, a transmissora ela precisa integrar o que foi autorizado para ela. A gente já está com um alinhamento regulatório de definição de grupos de funções, né, e consequentemente, módulos. Bem, onde estaria o módulo, onde estaria o grupo de funções, onde seria no começo, no planejamento ou na própria agência, na nossa visão, a gente tem um input da resolução. Então, assim, se a resolução sair conforme o planejamento e o setor necessita, levando em consideração esse tripé, né, que a gente está imaginando aqui nessa conversa, eu acho que seria um pontapé inicial bastante interessante. Entendeu? Foi esse o espírito que a gente quis deixar aqui. Eu não tenho solução, acho que a audiência pública aí vai discutir bastante aí, é somente para a gente começar a pensar. Porque assim, as transmissoras hoje, né, a gente vive em cima de função e módulo. Alô. Bom dia, Thiago. Felipe, da SRT. Eu vou fazer a primeira pergunta e depois fazer a consideração a respeito da minha visão sobre o processo. Pode ter alguma incorreção aí, me desculpa se tiver. Eu queria entender, quando você falou de risco, onde é que o MME entende que o risco deve ser alocado, né, nesse processo. Agora, tentando explicar um pouco a pergunta. Na minha visão, né, quando o poder concedente ele concede uma prestação de serviço, está lá na lei que é por conta e risco do transmissor. Até 2015, eu acredito que isso era bem levado em consideração nessa questão de substituição para manter a prestação do serviço. A gente entendia, né, acho que o setor entendia, que esse risco estava alocado totalmente para o transmissor e ele fazia por conta e risco dele, né, sem a remuneração, e isso seria discutido ao final da concessão, talvez, né, como a gente viu aí na prorrogação. Na prorrogação, né, eu acho que talvez tenha mudado um pouco isso. A gente passou a percepção do risco, né, do transmissor e meio que isso passou para a União, porque, a partir desse momento, ela indenizou os ativos e, com isso, eu virei o dono, entre aspas, de novo, desse ativo. E eu passei a ter responsabilidade, né, sobre esse ativo. Um pouco disso, eu acredito que foi equacionado com a 643, onde, quando eu começo a tipo assim, entender que isso deve ser remunerado, né, então, eu, de novo, desloco o risco para o transmissor. Então, ele substituir é risco dele, ele não substituir é risco dele. Então, digamos assim, foi equacionada a questão do risco voltou para o transmissor. Uma das hipóteses, né, a ser estudado, que foi até a colocação do nosso diretor André, é de remunerar, né, a permanência além da vida útil regulatória dos equipamentos. Quando a gente faz isso, talvez a gente esteja novamente avocando um risco de novo para o poder concedente. Haja vista que, como o Álvaro falou, a gente está submetendo o sistema a um risco que ninguém sabe o que é. Quando ocorrer algum blackout, provavelmente
vai se investigar se esse equipamento está ou não recebendo receita adicional por uma vida útil regulatória já superada. E talvez a gente tenha voltado de novo o risco para o poder concedente. Então, eu gostaria de saber mais ou menos qual é a diretriz, né, do poder concedente a respeito de onde deve ser alocado o risco do negócio de transmissão. Se no transmissor, se compartilhado, ou se é da União por estar concedendo o serviço. Onde você entende estar mais adequado a alocação desse risco aí? Olha, acho que você conseguiu fazer um belo resumo, né, do histórico do processo como um todo. Bom, sendo objetivo, eu entendo que o risco deva ficar com a transmissora, né? Porque acho que ela é quem consegue dizer com todos os atributos qual é a situação daquele equipamento. E ela também é aquela que consegue ponderar essa relação entre a receita adicional para a extensão de vida útil, esse prêmio, vamos dizer assim, em relação ao risco de submeter o equipamento, enfim, a algum tipo de sinistro, e aí talvez ter a parcela de PVI aplicada em cima, né? E aí eu acho que, enfim, essa arte, eu acho que realmente tá nas mãos da agência. O que eu quis colocar na apresentação é um pouco um incômodo, por exemplo, naqueles casos que eu citei, que a gente pergunta, bom, mas esse equipamento tem um histórico? Não, não tem. Falhou? Não, não falhou. Mas, legalmente, eu poderia dizer, então, não substitua? Posso dizer, não substitua. Mas, nesse momento, aí, a União tomou um risco. Em que pese todo o arcabouço regulatório possa estar alocando o risco na transmissora, ao não recomendar aquilo que ela me sugeriu, aí eu é que estou, assim, eu digo a União tá tomando esse risco. Porque ela como quem mantém e presta o serviço, está me pedindo e eu estou dizendo que não, isso funciona. Então, é esse que eu acho que é o incômodo. E, assim, em não havendo que a gente, vamos dizer assim, contribuir no sentido de dizer sim ou não, então, talvez não faça sentido a gente incorporar esse bloco de obras todo no plano de outorgas. Esse processo possa ter uma outra dinâmica e até uma dinâmica mais ágil, né? E, nesse sentido, a gente está sempre de portas abertas a discutir com a agência, a gente tentou dar aquele passo na portaria do Ministério, e a gente realmente deseja dar um desenho de processo mais célere e mais autônomo para todo mundo. Acho que a transmissora tem que ter alguma autonomia nisso, e a agência também tem que ter a autonomia, porque, no final, a agência que recebe os dados com mais detalhes, os dados de projeto, enfim, todos os custos adicionais, que não entram num detalhamento na decisão de planejamento, assim, né, com a riqueza de detalhes que vem para fazer o cálculo da receita. Não sei se você tem alguma coisa para colocar, Brissani. Diogo, Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Vou me arriscar um pouco aqui ao fazer alguns comentários, mas a intenção é colocar para reflexão o que é sob a ótica de um contador. Acho que a maioria aqui deve ser engenheiro, mas a gente sabe bem que a vida útil dos ativos no setor elétrico ela foi concebida com viés da durabilidade, da resistência desses equipamentos. Mas acho que é importante a gente considerar a vida útil econômica, né? Então, a gente falou até agora de vida útil regulatória, que ela casa com a vida útil física, porque, né, não necessariamente está coerente, mas hoje a vida útil regulatória definida nos nossos manuais, ela observou a vida útil física. Mas a gente tem que ter a consciência de que, quando você entra num ambiente regulado, você tem outros fatores que devem ser observados, que é o prazo contratual, né? Então, sob essa ótica, você consegue obter benefícios com esse ativo enquanto você consegue explorá-lo. Então, se você tem uma outorga de 30 anos e ao término dessa outorga você ainda tem um ativo, mas você não consegue explorar, né, obter receitas, então esse ativo deveria ter sido amortizado ao longo da sua concessão. Por outro lado, foi colocado aqui ativos que chegaram ainda dentro desse prazo contratual em condições de obter
benefícios econômicos. Então, aí, acho que alinhado com o que o diretor-geral colocou e outros colegas aqui, deveríamos, talvez, rever, né, a vida útil desses ativos, porque se eu vou ter receita ainda com esses ativos, eu também vou ter que ter uma depreciação correspondente, né? Eu vejo três formas da gente, né, se existe o pressuposto de recuperação do investimento num contrato de concessão, existe três formas. Ou ela se dá pela depreciação, ou ela se dá pela alienação, ou por uma eventual indenização, né? Então, se eu chego ao término de uma outorga e aquele bem, pelo poder concedente, ainda há oportunidade, existência de vida para ser explorada, ainda que seja numa outra outorga, aí tem o advento da indenização, né? Se não há, é porque eu só consigo explorar naquele prazo limitado à minha outorga, né? Mas eu acho importante a gente, aqui como guardião das normas contábeis do setor, eu sei que tudo isso aqui depois vai, né, desencadear lá na contabilidade do setor, né, o reflexo disso. Bom dia, Leandro Lima, de Furnas. Gostaria de parabenizar a apresentação e realmente corroborar com o que o meu colega falou ali, porque hoje está todo mundo tendo em vista na questão dos novos investimentos, mas a arte que o senhor falou de manter os ativos após a vida útil contábil, aqueles que ainda, entre aspas, apresentam um desempenho bom, traz um risco que a transmissora hoje não pode suportar na sua plenitude. É certo que várias transmissoras têm parques mais novos, mas o parque do país é um pouco envelhecido. Se a gente for pleitear a substituição a curto e médio prazo de tudo que tem sido indicado na 643, a gente falha o país, a sociedade não tem como pagar essa conta, né? Mas, em contrapartida, hoje, a gente anda a pé, a gente não pode substituir, mas a gente fica com técnicas de manutenção preditiva, muitas vezes, tentando investir aqui e acolá para poder manter a confiabilidade que a gente precisa. Então, eu queria que os senhores pensassem nesse sinal financeiro, o que é possível ser feito para que a transmissora corra esse risco, já que ela detém todos os atributos e dados mestres dos ativos, entendeu? Lá na gerência de gestão de ativos, a gente faz alguns cálculos lá que nos permitem ter uma margem de segurança, mas muitas vezes esses cálculos também são obscuros. Vício oculto de projeto, equipamentos que explodem antes da vida útil chegar ao contento. Então, tudo isso, o ônus, acaba ficando para a transmissora. Isso precisa ser levado em consideração para que a gente também tenha um fôlego para sobreviver aí no restante dos demais anos, entendeu? Bom, acho que como sua fala, acho que está um pouco em linha com a fala do diretor-geral, acho que até do colega da SRT ali, né? Acho que a agência está avaliando isso, né, como uma rota, né, a ser adotada. Mas eu acho que uma das mensagens que, pelo menos, eu tentei passar é que, assim, é difícil o aparelhamento de governo, assim, capturar essa dificuldade que você vai ter dessa manutenção ou não, né? Então, é por isso que, de novo, assim, acho que a alocação na transmissora, acho que esse é o local correto, né? Essa é a arena correta. Porque é ele que conhece o histórico, tem o histórico, tem a manutenção, tem as técnicas, né? E aí, acho que aí realmente a discussão é de como remunerá-los de forma adequada para fazer isso, né? É. Mas veja, não é muito nosso, né, nossa praia, vamos dizer assim, né? Essa acho que realmente é a atribuição da agência. Eu estou aqui falando assim como uma impressão, né? Mas realmente essa é a atribuição inteira da agência em tornar isso viável, né? Então, senhoras e senhores, devido à escassez de tempo, nós encerraremos as perguntas deste momento. Agradecemos aos senhores Tiago, Guilherme, Marcos, Bressani
E convidamos a tomar assento no auditório mais uma vez. E convidamos neste momento o senhor Igor de Siqueira Cardoso, representante do Operador Nacional do Sistema Elétrico, para proferir a palestra Gestão de Melhorias no ONS, Sistemas, Processos, Procedimentos e Suas Limitações e Indicações de Substituições de Equipamentos em Fim de Vida Útil. Bom dia a todos. Meu nome é Igor Cardoso, trabalho no ONS. Só um instante, tem uma outra apresentação que a gente colocou, acho que essa não é a última versão. Tem um pendrive, isso aqui. Seu pendrive daqui? Não, posso trazer. Desculpa, tem uma nova versão da apresentação, essa aqui não é a última, eu vou trazer uma aqui no pendrive. Abre aqui para eu ver o título inteiro, por favor. Só um instante. Ok. Só abrir. Vou só fazer uma. Deixa ele fazer, só um instantinho. Deixa ele fazer, que eu já. Entra de novo, por favor. Interno, entra nessa, interno. Vai baixar. Ok. É isso mesmo? Sim. Deixa eu começar para você aqui. Não, não dá. Então, podemos começar? Meu nome é Igor Cardoso, trabalho no ONS com o Plano de Modernização de Instalações desde 2016. Recentemente, passei a trabalhar na elaboração também do Plano de Ampliações e Reforços, do PAR. Essa nossa apresentação ela vai ser muito voltada justamente para a gestão de melhorias e reforços dentro do ONS. Como é que funciona o encaminhamento dessas melhorias e reforços para os nossos planos e trazer nossos pontos para a aprimoração da resolução dentro desse escopo. Então, a agenda dessa apresentação vai ser trazer uma breve explicação sobre alguns pontos que são definidos na resolução 443, os planos de recomendação de obras do ONS, como funciona o processo de indicação de obras pelos agentes, que o ONS recebe através do SGPMR, o Sistema de Gerenciamento de Melhorias e Reforços. Algumas resoluções relacionadas à resolução 443 que conversam com ela, existem alguns pontos de inconsistência que vamos apresentar, e, por fim, os pontos de aprimoramento na nossa visão. Então, a resolução normativa 443 de 2011, revogou a resolução anterior, que foi a 158 de 2005,
houveram poucas alterações significativas nos conceitos de melhorias e reforços, né, que é o principal objetivo dessa resolução. Houveram algumas aglutinações e simplificações, mas em conceito não foi, não houveram grandes alterações. A definição filosófica, que é o ponto mais importante dessa resolução, são os conceitos de melhorias e reforços. Para transmissoras especificamente, apesar dessa resolução tratar também de distribuidoras e geradoras em outros pontos. Então, para melhorias, a gente tem a definição geral de que se trata de qualquer substituição, qualquer modernização, destinada a manter a prestação de serviço adequado. Já os reforços são substituições e implantações de equipamentos destinados a aumentar a capacidade, aumentar a confiabilidade, observabilidade do sistema, vida útil ou para conexão de novos usuários. Na resolução é definido os dois planos que são emitidos pela ANS, são definidos os dois planos, que são o plano de modernização de instalações e o plano de ampliações e reforços. Para o PMI é definido o horizonte de 3 anos de planejamento e é definido que a ANS deve encaminhar esse plano à ANEEL. Também é definido que o encaminhamento de intervenções de concessionários ou permissionários de distribuição e concessionários e autorizados de geração também deve estar contidas no PMI. Nesse caso, fica implícito na resolução que não existe necessidade de autorização da ANEEL para as obras contidas nesse plano. Então, eles podem ser implementados imediatamente mediante a emissão do plano. É um ponto importante, né, que nós acreditamos de estar explícito, porque gera muita dúvida, né, de se é necessário ou não autorização para as obras no PMI. Já para o PLAR, é definido o horizonte de 5 anos de planejamento e é definido o encaminhamento desse plano do ANS ao Ministério de Minas e Energia, que vai consolidar essas obras no POT, no plano de outorga de transmissão de energia elétrica, que posteriormente vai enviar a ANEEL para a emissão das devidas autorizações, resoluções autorizativas. Né? Então, nesse slide, a gente traz todos os tipos de melhorias e reforços que são definidos na resolução 443 e, dependendo da cor, para qual plano ela é encaminhada dentro do ANS. Então, começando em cinza, a gente tem as melhorias do tipo 1, tipo 2, são modernizações, reformas do tipo 1, e a do tipo 2 é a famosa substituição por fim de vida útil, ou risco de dano a instalações, falta de peça de reposição, mais fortemente por fim de vida útil, que dentro da resolução é dividida em 2 subgrupos. As melhorias de pequeno, as substituições por fim de vida útil de equipamentos de pequeno porte e de grande porte. No caso, as de pequeno porte são emitidas no PMI, que possui receita ou eventual receita, dependendo da classificação da obra, estabelecido no reajuste da RAP, posterior à entrada de operação comercial daquele empreendimento. Não se encaixando em nenhuma dessas 2 classificações, a gente também utiliza a classificação melhoria sem classificação, né, que se enquadrar no conceito geral de melhoria, mas não em nenhuma dessas 2 em específico. Os reforços de grande porte, que são os reforços tipo 1, 2 e 3, de instalação de equipamentos de compensação reativa, transformadores e repotenciação de equipamentos, eles são encaminhados para o tomo 1 do PAR. As melhorias de grande porte, substituições de equipamentos de grande porte, que são linhas de transmissão, transformadores e equipamentos de compensação reativa, e também os reforços de tipo 10, que são os reforços para aumento de vida útil, já comentados aqui, que são pouco utilizados, né, são encaminhados para o tomo 2 do PAR, e tanto o tomo 1 como o tomo 2 são os que têm autorização da ANEEL com estabelecimento prévio de receita. Os demais reforços, de 4 a 8, e também os reforços sem classificação, como a gente costuma utilizar no ANS, são encaminhados para o tomo 3 do PAR. Esses se tratam de reforços por superação, implantação de CEP, reforço para aumento de observabilidade no sistema, remanejamento de equipamentos. Todos esses são encaminhados para o tomo 3 e,
de forma similar ao PMI, possuem receita estabelecida no reajuste da RAP, mas eles são autorizados também pela ANEEL. O reforço tipo 10, eles são, reforços indicados por solicitação de acesso e tem uma remuneração diferenciada por contratos de conexão às instalações de transmissão ou contratos de compartilhamento de infraestrutura, cujos encargos também são restabelecidos no reajuste da RAP. No SGPMR, que é a porta de entrada para todas essas indicações no ANS, apenas o universo aí que está destacado está dentro desse sistema. Os reforços de grande porte são tratados em separado, diretamente no tomo 1 do par, e o SGPMR está sendo adequado para compor também o reforço tipo 10 até julho desse ano, em decorrência a uma nova resolução que vai ser discutida também. Aqui um breve comentário para ter uma visão de como é que é o processo de indicação dessas obras pelos agentes. O que é importante nesse slide? É mostrar que quando o agente cadastra uma revitalização no SGPMR, ele não sabe, apesar dele ter uma noção do conhecimento da resolução e poder dar a sua sugestão de classificação, ele não sabe qual vai ser o encaminhamento final daquela obra. Se vai ser considerado uma melhoria que vai para o PMI, ou uma melhoria que vai para o PAR, ou um reforço que vai para o PMI ou PAR. Então, essa é a atribuição do ANS, é fazer essa classificação e esse encaminhamento para esses dois planos. No caso do PMI, vai ser enviado para a ANEEL. No caso, se for encaminhado para o PAR, vai para o Ministério e, posteriormente, para a ANEEL, para a emissão das resoluções autorizativas. Algumas resoluções relacionadas agora com a resolução 443. Uma delas é a 697/2015. Ela também define, similarmente a 443, conceitos de melhorias e reforços, mas para centrais geradoras, não para transmissoras. A gente observa que existem algumas divergências entre essas resoluções no que tange ao encaminhamento das intervenções. Por exemplo, na resolução 443, é dito que o PMI tem que relacionar as intervenções que devem ser implementadas por concessionárias ou autorizadas de geração, instalações sob sua responsabilidade. E aí, intervenções, nós entendemos que é todo o universo de melhorias e reforços, sem distinção. Entretanto, na 697/2015, é dito que a implantação de reforço deverá ser indicada pelo ANS no PMI e no PAR. Então, a gente tem uma resolução indicando que tudo deve ser indicado no PMI e outra indicando que reforços devem ser emitidos no PMI e no PAR. Além disso, a 697 também fala que a implantação de melhorias deve ser custeada pelo agente e providenciada no devido prazo, sem necessidade de autorização da ANEEL e sem direito a ressarcimento. Fica implícito nessa resolução 697 que não existe necessidade de melhorias geradoras estarem em nenhum dos planos do ANS, nem PMI, nem PAR. É mais um ponto de contradição com a resolução 443. Outra resolução relacionada é uma resolução recente, no final do ano passado, foi emitida a 841/2018. Revogou a 454/2011. Essa resolução estabelece critérios para entrada em operação de funções de transmissão sob responsabilidade de transmissoras a serem integradas ao SIM. E lá no parágrafo 4º, está escrito que o ANS está dispensado de emitir termos de liberação para reforço e melhoria sem estabelecimento prévio de receita, ou seja, aquelas emitidas no PMI e no tomo 3 do PAR, sendo que o atendimento aos requisitos de procedimento de rede e as datas de entrada em operação comercial para reconhecimento do início do recebimento de receita deverão ser registradas pelo transmissor em sistema computacional do ANS em até 15 dias após sua conclusão. Esse sistema computacional do ANS vai também ser utilizado o SGPMR para efeito de cumprimento dessa resolução. E o SGPMR está sendo adequado para atender essa resolução, tanto com a inclusão do reforço tipo 10, como já foi comentado, para análise de requisitos, e ele também está sendo integrado com outro sistema do ANS, que é o SG Integração. No momento em que o agente entrar lá no SGPMR e informar que aquela obra foi concluída, com até 15 dias da data de conclusão real, isso vai iniciar um processo no SG Integração, que é para análise de atendimento aos requisitos de procedimento de rede.
Outra resolução associada é a 729 de 2016. Essa resolução estabelece disposições relativas à qualidade de serviço de transmissão e disponibilidade das instalações de transmissão de responsabilidade das concessionárias integrantes da rede básica. Lá está descrito nos critérios gerais para apuração que não será considerado para aplicação de parcela variável por indisponibilidade o desligamento incluído no programa mensal de intervenção para implantação de reforço ou melhoria constante no PMI autorizada pela ANEEL. É interessante ter o histórico dessa resolução, porque até 2014, quando a resolução 443 foi alterada pela 643, não havia reajuste receita previsto para melhorias, né? Então, o único benefício era realmente de ter essas melhorias no plano, era ter a isenção da aplicação de PV nessas intervenções. Então, agora entrando em alguns pontos para aprimoramento na visão do ANS, para 443. No caso de distribuidoras, nós recebemos através do sistema também, em pequena quantidade, mas recebemos intervenções de distribuidoras. Não existe definição de melhorias e reforços, de tipos de melhorias e reforços para distribuidoras, em nenhuma resolução específica. Então, assume-se, né, dentro do ANS, as mesmas classificações que a 443 define para as transmissoras. Uma vez que na 443 está disposto que o PMI deve relacionar as intervenções a serem implementadas pelas concessionárias ou permissionárias de distribuição e instalações sob sua responsabilidade. Mais uma vez, chamando a atenção para o termo intervenções, que é considerado como melhorias e reforços. Então, um ponto que já foi chamado a atenção, seria importante ter a compatibilização das resoluções 443 e 697 na forma de encaminhamento de reforço e melhorias de centrais geradoras. Seria importante também ter a definição explícita desse termo intervenções e talvez até se pensar em utilizar um glossário no início da resolução com definições de outros termos-chave, né, de forma que isso não fique nebuloso. A gente considera importante também que seria explicitar que as melhorias constantes no PMI podem ser implementadas diretamente pelas concessionárias, sem necessidade de autorização da ANEEL. Sempre é um ponto que gera dúvida, seria interessante ter escrito. E também que as melhorias constantes no PAR, por outro lado, devem ser implementadas mediante autorização da ANEEL. Seria muito interessante também rever o plano dos horizontes, o horizonte desses planos, né? No caso, padronizar o horizonte do PMI do PAR para 5 anos. O PAR já tem um horizonte de 5 anos, né? Mas o que acontece? Como foi mostrado, quando o agente ele cadastra uma revitalização do sistema, ele não sabe qual vai ser o encaminhamento final daquela revitalização. E não só por parte do ANS, mas no momento em que a ANEEL vai fazer análise para estabelecimento de receita, ela também pode decidir que não, na verdade, essa melhoria se enquadra como reforço, ou que um reforço se enquadra como uma melhoria. Então, nesse momento, se o ANS entende como melhoria algo que o agente entende como reforço, nós somos obrigados a abaixar o horizonte de implantação dessa intervenção para 3 anos, né? E assim a gente está influenciando diretamente no planejamento financeiro, logístico do agente, que não é nosso interesse. Então, seria ideal, já que existe essa intercambiabilidade, né, de encaminhamentos, que os dois tivessem o mesmo horizonte. Outro ponto seria ter algo definido para intervenções e instalações de consumidores livres. Nossa preocupação é principalmente com os sistemas especiais de proteção, que em alguns casos envolvem consumidores livres, principalmente para corte de carga, né, e não existe forma de receita estabelecida para esses casos. Um ponto muito crucial seria estabelecer, junto com a ANEEL, um processo para obras emergenciais de PMI e de PAR. Atualmente, esses casos emergenciais são enviados via carta para o Ministério, solicitando a celeridade
de emissão de autorização por parte da ANEEL. Só que esse processo é complicado, né? É de baixa rastreabilidade, é difícil de gerenciar tantas cartas. Então, não só por causa... Isso é muito feito por causa de reforços, mas por causa de melhorias, são muito mais numerosas. Existem melhorias que devem ser feitas com urgência, equipamentos que estão colocando em risco a instalação, por exemplo, e o agente não pode esperar até o fim do ano que seja emitido o PMI para ele poder fazer aquela substituição. Seria interessante do ponto de vista sistêmico, né, de segurança e confiabilidade do sistema, que a gente pudesse ter mais agilidade nesses processos de obras emergenciais, e, além disso, que o agente também não tenha aplicação de PV, né, fazer aquela substituição antes de que o plano seja emitido. Outro ponto importante nesse tópico é a implantação de sistemas especiais de proteção. Os sistemas especiais de proteção, os SEPs, eles normalmente requerem agilidade de implantação para garantir uma melhor eficiência eletroenergética do sistema. E todo o processo burocrático que existe, né, de reforços, que pode durar, às vezes, 2 anos ou mais, pode ser até maior do que o tempo de vida útil necessário daquele SEP. Pode ser que o SEP seja necessário por alguns meses, por alguns anos. Então, acaba ocorrendo esse descolamento, né? Mais um ponto que a gente precisa de muita agilidade para a emissão de autorizações nos SEPs. Outro ponto é estabelecer um processo de reenquadramento das obras reclassificadas pela ANEEL na etapa de reconhecimento da receita. A gente recebe retorno de alguns agentes que isso ocorre, principalmente o caso mais problemático, é quando o ANS entende que, devido à justificativa dada pelo agente, aquela obra se trata como uma melhoria, mas a ANEEL, lá na etapa de reconhecimento de receita, entende que se trata de um reforço. E o problema que isso gera é que o agente, normalmente o caso, é que o agente deve entrar no processo desde o início. Então, no próximo ciclo, recadastrar aquela obra, informando ao ANS que, olha, foi entendido pela ANEEL, que foi considerado como reforço. E, mais uma vez, isso já está atrasando 1 ano o processo, e é um processo que é mais demorado ainda por necessitar do envolvimento do Ministério, da ANEEL, até a emissão final das autorizações. E a gente traz como exemplo a resolução 697/2015, que tem um parágrafo que explicita que, caso a ANEEL não reconheça uma obra como reforço, ela pode ser executada automaticamente e classificada como uma melhoria, considerada como uma melhoria, a própria custa do agente. Então, seria interessante ter algo similar também na 443, de forma que a gente possa desembaraçar esse processo, né? Ter bem definido, se a ANEEL não considerar uma melhoria como reforço ou vice-versa, qual que é o encaminhamento e o que o agente pode tomar de ação imediata. A gente traz um comentário agora sobre a planilha de fim de vida útil, já foi comentado aqui na apresentação do Thiago, né? Está disposto no artigo 3º-A, que deve ser encaminhado até 1º de fevereiro, né, pelas transmissoras, ao Ministério, a EPE, a ONS, a ANEEL, uma relação com os equipamentos de vida útil remanescente até 4 anos, incluindo os com vida útil esgotada, e dos equipamentos que não têm mais possibilidade de continuar em operação, que são considerados equipamentos de fim de vida útil física. Então, aqui a gente traz um conjunto, para ficar de mais fácil visualização, do que é o universo dessa planilha de fim de vida útil. A gente tem um universo de equipamentos em fim de vida útil contábil, que, em parte, pode se sobrepor a um universo de equipamentos em fim de vida útil física. Só chamando a atenção que não existe nenhuma proporção definida, né, uma escala definida. Esse é o nosso entendimento, como já foi comentado aqui, que o universo contábil é maior do que o universo em fim de vida útil física. Porém, apenas uma parte, que também é uma interseção dessas outras duas, mas que está dentro do universo em fim de vida útil física, é identificada na planilha pelas transmissoras como equipamentos que necessitam ser substituídos ou que estão aptos a permanecerem por tempo de vida útil adicional, né, tomando alguma medida para aumento de vida útil. Então, a gente gostaria de trazer posteriormente para discussão com a ANEEL, os demais órgãos envolvidos, como é que a gente pode trabalhar
nessa planilha para melhorar sua utilização para os objetivos fim de cada órgão. Não existe na planilha nenhuma definição de se aquele equipamento está sendo indicado por fim de vida útil física ou por fim de vida útil contábil. Apenas está sendo indicado pela concessionária se ele necessita ser substituído ou não. Então, o INSS não tem condição, assim como a EPE, de entender por meio dessa planilha se os equipamentos que estão ali se encontram de fato em fim de vida útil física ou não. Outro ponto que já foi discutido é o horizonte dessa planilha, né? Um horizonte de 4 anos não condiz com os horizontes do plano do INSS e também com os planos da EPE. No nosso caso, seria interessante ter pelo menos um horizonte de 5 anos para a gente fazer uma análise em conjunto com o PAR, mas já foi comentado, para a EPE poderia ser interessante um horizonte maior, um horizonte decenal, por exemplo. Um comentário que já foi feito também é que os equipamentos que vão de fato ser substituídos ou terem a vida útil aumentada, vão ser cadastrados pelos agentes diretamente no sistema. O último ponto já foi comentado, né? Então, outros pontos para aprimoramento seria ser a criação de mecanismos diferenciados para associação de obras. Por exemplo, a vinculação de obras de pequeno porte associada a uma de grande porte na mesma instalação, independente da classificação. Hoje a gente possui na resolução um mecanismo para associação de melhorias de pequeno porte com melhorias de grande porte e de reforço de pequeno porte com reforço de grande porte, mas não de forma heterogênea, né? Melhorias e reforços. Então, por exemplo, a gente pode dar um exemplo da subestação de São José, vai ser substituído um transformador de 138 para 500 kV, o quinto transformador, é uma melhoria de grande porte, é uma substituição de equipamento de grande porte, mas nessa subestação também, a gente já detectou nos PMIs passados, que já foram indicados praticamente todos os disjuntores e todas as chaves seccionadoras para substituição por fim de vida útil. Então, naturalmente, vai ocorrer, pela diferença de classificação dessas substituições, vai ocorrer um descolamento de prazos, né, de implantação para esses equipamentos. E a gente entende que poderia ser benéfico para o processo de licitação do agente, para o seu planejamento logístico, financeiro, de que tudo isso pudesse ser indicado em um pacote. Está se verificando que aquela subestação tem que passar por uma reforma generalizada, né, de diversos equipamentos. Então, o próprio agente poderia identificar isso para o INSS, ou o INSS tem, em alguns casos, por identificar, e tratar aquilo tudo de forma conjunta e ser enviado para a ANEEL para ser autorizado de forma conjunta. Mesmo que esses equipamentos de pequeno porte não sejam do vão do equipamento de grande porte. Né? Então, além disso, já foi comentado também o benefício sistêmico que traria esse tipo de ação por diminuir consideravelmente o número de intervenções necessárias, o número de desligamentos que são programados. Outro ponto seria o tratamento também conjunto de um grande quantitativo de obras de pequeno porte em uma mesma instalação. A ideia também é similar, o agente poder ter a capacidade de indicar para o INSS que ele quer que aquele grupo de substituições e de reformas naquela instalação seja tratado de forma conjunta e o INSS poder encaminhar a ANEEL também de forma conjunta. Então, a ideia desses pontos é trazer uma unificação dos prazos de implantação e também do estabelecimento de receita, que já não são diferentes, né, para os casos de equipamentos de pequeno porte, desde a alteração da 443 pela 643. Um outro ponto seria, não necessariamente talvez em resolução, ou talvez em procedimento de rede, isso é um ponto a ser discutido, uma definição do escopo mínimo para a recomendação de obras. Já foi comentado aqui também, pela palestra aqui do Ministério, que muitas vezes em obras de PMI falta detalhamento do que exatamente está sendo substituído, às vezes falta até identificar o código do equipamento na subestação, qual é o equipamento exatamente. Existem muitos casos com justificativas muito simples, até padronizadas, é uma tendência que a gente vê que está acontecendo, de se padronizar as justificativas. Mas muitas vezes justificativas contraditórias que justamente geram esse problema de
reclassificação pela ANEEL no momento da avaliação de receita, um entendimento diferente entre o que o ANEEL avaliou no primeiro momento e o que a ANEEL avalia nesse segundo momento. Por outro lado, no PAR, a gente, em muitos casos, vê um excesso de detalhamento, envolvendo detalhes ou contextos daquela obra que não são analisáveis tecnicamente pelo ANEEL, poluem o relatório, a gente não tem condição de ter uma obra ocupando uma página inteira no relatório. Então, esse escopo já é, em algumas linhas, definido na resolução 443, mas poderia ser mais detalhado. Outro ponto seria exigir que as transmissoras forneçam, nessa fase de análise e recomendação para encaminhamento para o PAR, justificativa técnica para o escopo desses reforços ou eventuais melhorias associadas a esses reforços. Esses relatórios técnicos auxiliam o ANEEL a determinar o melhor encaminhamento para essas obras. Já foi comentado aqui na palestra também da EPE, que muitas vezes a avaliação vai ser que não será necessário substituir aquele equipamento, mas sim desativar ou remanejar, ou até substituir por um equipamento de capacidade maior. Então, por fim, a gente queria trazer esses pontos de padronização de classificação entre o ANEEL e a ANEEL. Por exemplo, poderia haver definições na própria resolução de o que se trata de um simples serviço de manutenção que diferencia isso de uma melhoria. Já houve casos em que houve esse tipo de contestamento. Isso não se trata de uma melhoria nem de reforço, é simplesmente uma manutenção, né? Além disso, o tratamento de adequações de instalações aos procedimentos de rede. É uma justificativa que às vezes aparece, mas dentro desse universo de adequação ao procedimento de rede, pode haver várias possibilidades. Por que está se adequando? Porque estava inadimplente? Ou porque está se adequando a um novo requisito que não existia no momento de entrada da operação daquela instalação? Ou o equipamento está sendo substituído por determinado motivo, mas como um efeito secundário está havendo uma adequação aos procedimentos de rede. Como é que devem ser tratados esses casos? E aí, por exemplo, na resolução 697, existe já uma definição prevista. No caso de melhoria, já é definido que inclui a conservação de instalações em conformidade com o auto de outorga, os procedimentos de rede e os demais atos normativos. Então, esses são os nossas contribuições que a gente trouxe para aprimoramento dessa resolução. Alguns outros pontos a gente vai atuar na consulta pública, vai contribuir na consulta pública. Agradecemos os espaços e abrimos para sugestões de vocês. Agradecemos, então, aqui a contribuição do senhor Igor de Siqueira Campos, Cardoso, perdão, com sua relevante palestra. Nós convidamos ainda ao palco aqui o senhor Igor Cardoso, convidamos também Leonardo Queiroz para compor a mesa, e ainda Álvaro Fleury e Antônio Carlos e Marco Aurélio. Por gentileza, junte-se aos demais aqui na mesa diretora. Abriremos, então, o espaço para perguntas e interação da plateia e pedimos que, por gentileza, aqueles que se interessarem em fazer a pergunta, que façam um sinal, um aceno com a mão. Então, a nossa auxiliar de cerimonial levarão até os senhores ou as senhoras o microfone. Anunciamos mais uma vez aqui na mesa diretora o senhor Igor Cardoso, também Leonardo Queiroz, Álvaro Fleury, Antônio Carlos e Marco Aurélio.
Bom dia, senhores da mesa. Primeiramente, parabéns ao Igor pela apresentação. Acho que ele conseguiu resumir diversas dificuldades que as transmissoras aqui enfrentam no dia a dia para tentar viabilizar as obras importantes para manter a segurança do sistema elétrico. E queria abordar primeiro, manifestar que, na nossa opinião, é necessário realmente aumentar, acho que, o seu horizonte de informação com relação às instalações em fim de vida útil, para que o planejamento, conforme o Bressane apresentou, tenha visão dos investimentos que estão sendo requeridos ao longo do horizonte de planejamento, para que para se evitar uma substituição de um equipamento por uma característica idêntica e, na sequência, por uma questão de mercado, ser necessário substituí-la novamente para aumento de capacidade, o que aumentaria o outro problema apontado, que seria as instalações ainda não amortizadas, que ficariam na reserva. Então, essa situação deve ser equacionada dentro desse processo. Então, considerando-se essa questão de que teria uma visão mais ampliada do horizonte das instalações de fim de vida útil, penso que uma questão que hoje não está sendo abordada, tanto no planejamento quanto nas análises do ONS, é o retorno. No processo não tem, de fato, o retorno da informação. Nós fornecemos, indicamos dentro do que nos cabe, dentro da responsabilidade da gestão do risco, quais as informações, quais as instalações que devem ser substituídas dentro desse horizonte, só que não vem esse retorno, se a substituição deve ocorrer como melhoria ou como reforço, ou seja, eu troco um transformador de 50 MVA que está em fim de vida útil por um de 50, ou o planejamento e as indicações e as projeções de mercado indicam que eu tenho que substituir por um equipamento maior. Na ausência da resposta, dentro do que nos cabe, né, resta apenas indicar como melhoria. E todo o processo transcorre somente depois, lá no final, quando a obra contratada, se identifica necessidade de reforço, mas aí já é tarde demais. Então, assim, esse processo deve ser aprimorado para que se evite essa questão. Em busca da modicidade tarifária. A pergunta aqui, Igor, na sua opinião, aí vem essa questão, é reforço, é melhoria, entendendo-se que toda informação, conforme colocado, toda a gestão do ativo está sob domínio da transmissão e que, conforme manifestado pelo Thiago, que esse risco, nesse entendimento, é da transmissora, caberia ao ONS ou à EPE julgar os motivos? É necessário inserir no processo justificativa? Será que não é mais simples, dentro desse processo, que toda essa gestão e a definição da obra fique sob domínio da própria transmissora, sem necessidade de autorização prévia? Seu nome, desculpe. Não me identifiquei. É Marcos Queiroz, do CEGT. Obrigado. Na verdade, o ONS, quando faz essa classificação, ele apenas a faz à luz dos tipos de reforços, tipos de melhorias definidos na Resolução 443 e na 697 também. Conforme já foi falado aqui, nós não temos capacidade, nem o ONS, nem o Ministério, a EPE, não temos a capacidade do agente identificar o que de fato está ocorrendo com aquele equipamento, em que estado ele se encontra. Então, a gente parte de um princípio de que está sendo justificado a realidade e a gente vai encaminhar de acordo com as definições da classificação, da resolução.
Não sei se poderia dar mais detalhes, mas esse é o escopo do trabalho do ONS nesse processo. É simplesmente, a partir da justificativa dada, definir o melhor encaminhamento para essas obras. Marcos, demais colegas, bom dia. Eu gostaria de fazer uma visão geral sobre o contexto para poder responder melhor a questão do Marcos. Quando a gente está tratando da questão, eu acho que existem separações de papéis bem nítidos aqui envolvidos. O ONS sempre estará analisando, assim como a EPE, a questão funcional. Ou seja, a visão do ONS é primordialmente funcional. A visão, eu digo EPE também, tá? Sempre será funcional, ou seja, a capacidade de transporte do equipamento, ou de conversão, ou a capacidade de regulação de tensão, ou seja, do equipamento que a gente estiver tratando, e o parâmetro sempre será, independente da questão da idade do equipamento, se ele tem um ano, ou 10, ou 20, ou 30, ou 40, se ele está adequado para cumprir a função que ele precisa cumprir. Tá? E, portanto, a gente pode estar falando de necessidade, indicando substituição de equipamentos com valores ou com idades menores do que a sua vida útil regulatória. E a indicação, a referência à vida útil regulatória, ela é apenas um indicativo, tá? E acho que muito pouco usado e de muito baixa precisão, se é o fim de vida útil física está se aproximando, mas ele não tem precisão nenhuma. Outros indicadores, como explorou muito bem Antônio, até como a questão de acompanhamento da vida útil de um equipamento durante toda a sua vida útil, tudo que aconteceu, a história do equipamento, e até a estatística de equipamentos de mesma natureza, é um indicador muito mais preciso do que a vida útil regulatória com relação à proximidade do fim de vida útil física. E existem outras razões pelas quais são indicados substituição de equipamentos, tais como superação da capacidade do equipamento, em função de nível de curto-circuito, outra característica, a questão de inadequacidade ou da insuficiência de capacidade do equipamento. Então, esses são os parâmetros primordiais pelos quais o ONS trabalha, né? Efetivamente, o parâmetro principal, eu estou referindo principal e depois eu explico por que eu estou dizendo isso. O parâmetro principal de atuação das transmissoras na sua visão sobre as instalações é o parâmetro efetivamente físico, tá? E com as questões da sua visão a respeito de risco. Quando eu digo físico, porque existem elementos concretos que indicam que aquele equipamento está próximo, sim, de vida útil física, ele pode ser sinistrado, né? E coisas dessa natureza, ou bastante comum, porque o custo de manutenção se tornou impossível ser praticado com os valores de OIM que são atribuídos a ele, tipo um disjuntor de grande volume de óleo, é uma coisa absurda de custo, é uma semana de manutenção para você fazer manutenção num tipo de equipamento como esse, é incompatível com os valores padrões de OIM. Então, existem coisas como essa que tornam o equipamento assim, inadequado. Por outro lado, né, como eu disse, que as visões não são exclusivas, porque essas duas visões elas são absolutamente complementares e integradas. Né, e tanto são complementares e integradas e que, ao mesmo tempo, elas, por muitas vezes, em muitas situações, conflitam. Como quando a gente está falando da questão de horizonte de análise, se a visão do ONS é centrada em fim de vida útil físico, quanto mais eu me distancio do presente, mas é a incerteza em relação à questão da superação daquele equipamento em termos da sua capacidade, adequacidade operativa. Ou seja, a certeza sobre se aquele equipamento está adequado operativamente, ela está no horizonte muito mais próximo. Se eu vou fazer um planejamento daqui para, vamos supor, 6 anos, 7 anos, quem diz que a capacidade física desse equipamento está superada? Para a transmissora, enormemente mais difícil ainda dizer se aquele equipamento está com a capacidade superada. Muito mais difícil ainda dizer qual é o risco. A gestão de risco, com uma coisa de horizonte muito longo, é muito difícil, né? Então, todos os aspectos que a gente está discutindo, existem conflitos entre eles. E aí eu não invejo de forma nenhuma o papel da SRT no sentido de poder harmonizar e dar sinalizações corretas para todos esses conflitos que a gente está discutindo, e dizer, olha, com essa sinalização, eu estou resolvendo ou dando o estímulo correto entre a transmissora correr o risco de ficar com o equipamento, recebendo, além do OIM, uma
vamos dizer, remuneração adicional pela extensão de vida útil regulatória. Por outro lado, ela correndo o risco da PVI, que pode ser extremamente cara, né? Então, existe um monte de coisas que estão na mesa e em discussão. Agora, assim, eu dei uma visão geral sobre o que eu estou vendo, e muitas das informações, apesar de vamos dizer assim, acompanhar esse assunto há muito tempo, muitas das informações, de ponto de vista, especialmente os vindos das transmissoras, eu confesso que eu não as tinha, né? Porque realmente o assunto é muito rico e é uma enormidade de detalhes muito grande. E mais uma vez, parabéns aí para a SRT pela iniciativa de realizar isso, que nos proporciona a possibilidade de ter uma uniformidade de entendimento. Respondendo de uma forma bem objetiva à sua pergunta, o ONS deveria intervir no que diz respeito à sua percepção de fim de vida útil física? De novo, a resposta é sim e não. Eu digo que é não a partir do momento em que a gente estiver tratando sobre um depoimento do agente sobre algo que não é recorrente, que não é repetitivo, é o que não tem histórico. Claro que não, o INSS não só não deve, como não faz. Tá? No entanto, se eu estiver tratando de um equipamento, de algo repetitivo, como os famosos transformadores de corrente que explodem, ou que já tivemos no passado, transformadores com carga de óleo, como chama? É contaminado aí com produtos que provocavam corrosão, ou até em alguns casos equipamentos são notórios, né, de para-raios, que você, às vezes, um lote gigantesco de para-raios que uma empresa comprou e que estão chegando ao fim de vida útil, porque inúmeros deles já se danificaram, né? E aí, obviamente, se a empresa fala assim, poxa, mas você tem esse para-raio aquele, por que você não indicou para substituir? Tem que indicar, é claro, é óbvio. Então, o ONS, como eu disse, nesse permeabilidade entre os mundos, né, o ONS também se interessa, obviamente, não existe operação de sistema sem operação da instalação eficiente. Então, o ONS está sempre olhando e deve e pode se manifestar. Assim como a gente entende que, igualmente, as transmissoras podem, devem e se manifestam quanto à visão do ONS a respeito do rebatimento sistêmico ou da segurança sistêmica, quando da sua instalação tem alguma característica que mereça ou que queira alertar o ONS. E um fator de tudo que eu falei, desculpa, eu fui muito longo, mas desculpa, mas tem mais um fator de tudo que eu falei, que todos esses fatores ainda têm um outro lado, que é o lado econômico, né, que a gente não citou. Ainda tem mais um quarto ainda. O lado econômico é o lado de que todos os aspectos que a gente está falando, ele permeia a nossa vida o tempo inteiro, né, as tomadas de decisão, elas têm uma repercussão econômica. Essa repercussão econômica, e que é muito mais intensamente vivida pelas transmissoras, às vezes ela é um conflito interno entre qual é a melhor solução e aquela que a melhor solução, tecnicamente, pode não ser aquela viável econômica. Eu digo viável, tá? Porque a gente entende que as transmissoras se sensibilizam igualmente sobre aquilo que é a sociedade, que é o melhor para a sociedade. Mas ela pode, de alguma forma, não ser viável economicamente para a transmissora, a melhor solução técnica. Então, isso é um conflito que a transmissora vive também, né? E o quarto e último fator, que foi já amplamente, não vou me alongar, mas que eu acho que são dos quatro fatores principais aqui envolvidos, o quarto e último é a questão da viabilidade operativa daquilo que está sendo definido, né? Ou seja, na hora de eu implementar uma decisão, essa decisão tem que estar moldada pela sua viabilidade. Existem situações, não vou exemplificar aqui, mas já existem situações significativas, de instalações muito significativas. Quando eu digo muito, entenda situações altamente estratégicas, sobre qual nela dependem milhares de megawatts do sistema, que a gente tem que renová-la inteiramente, 100% da instalação. Ela estará superada em breve em 100% da instalação. Então, não é uma análise pontual sobre um equipamento ou outro que resolve o problema. É a instalação inteira. Existem... vamos dar um exemplo de instalações aqui. Imagine a idade de algumas instalações cruciais para o sistema. Vamos pegar o sistema de corrente contínua que atende o despacho de Itaipu, por exemplo. Nós estamos falando de quantos anos? Ele entrou em operação em 94, né? 90, por aí, mais ou menos. Quanto? 84. 84, perfeitamente. Diminui 10 anos. Tucuruí, 84.
Vamos pegar sistemas antigos como Gravataí, Tijuco Preto. Imagine instalações como essa, com certeza precisam de uma visão global, não é uma visão específica, não é por equipamento. A unidade de trabalho não pode ser equipamento, né, que eu acho que é o ponto que o Antônio já evidenciou. Desculpe se eu falei muito, mas a pergunta que você fez ela deu mote e oportunidade para eu dar essa visão geral do que eu vi aqui. Só queria, de repente, só manter ainda a pergunta que foi feita. Qual a dificuldade que você enxerga, assim, em prestar a justificativa da substituição? Porque, veja, eu entendo toda a questão de alocação de risco, mas você fez um diagnóstico, concluiu que tinha que substituir. Qual a complexidade disso? Porque, veja, o Ministério é sujeito a controle interno e externo, a ANEEL também, o ONS também, a EPE também. Quer dizer, todos nós temos que prestar contas para a sociedade com relação a todos os atos que a gente toma e que geram custos para a sociedade. Isso não muda em nada o curso da ação, mesmo que o risco, independente de onde esteja a alocação de risco, enfim, essa discussão, mas é prestar contas mesmo. Olha, fiz o diagnóstico, identifiquei por esses motivos. Enfim, eu não vejo essa como um elemento crítico, sabe? Eu acho que até é uma informação adicional que pode ajudar a gente a amadurecer em outras frentes, em outras questões. Tiago, na verdade, não se trata de dificuldade em prestar informação. Informação a gente tem, isso pode ser prestado. A questão é o que se faz com essa informação. Ou seja, você faz todo um processo para que você remeta uma série de informações no qual o outro lado não tem como julgar a informação. Então, por que a gente está colocando, estabelecendo um processo que demanda tempo, demanda prazos? E aqui um ponto que é importante colocar. Quando se trata de melhoria, a gente gostaria de um processo ágil. Então, se você quer um processo ágil e que, dentro da tomada de decisão, toda decisão está restrita à transmissora, porque os riscos associados a essa tomada de decisão estão sobre ela, por que tramitar por tantos órgãos isso daí? Essa é uma questão, no sentido de que talvez a gente possa pensar num processo muito mais simplificado, no qual a gestão de tudo isso fique dentro de um processo na transmissora, com agilidade e dando resposta ao que o ONS precisa. Uma instalação com condições e atendendo ao contrato de concessão, dando a disponibilidade conforme foi estabelecido. Então, talvez, para se manter essa obrigação do contrato de concessão, a transmissora possa operar dessa forma e retirar dentro desse processo essa burocracia, digamos assim. É nesse sentido que eu fiz essa pergunta e nesse sentido que se lança uma ideia aqui dentro para a discussão. O Marcos, só em cima dessa sua ideia, quer dizer, essa discussão de um modelo mais ágil, né, particularmente para as melhorias, já está até em discussão, né? Por exemplo, uma modelagem que já tem sido discutida é por que não estabelecer um determinado montante, né, valor relacionado com, por exemplo, a um histórico daquela transmissora, para que ela, então, tenha a liberdade de implementar as melhorias num horizonte X anos para frente. Então, é um dos modelos, né? Mas você tem toda a razão, é importante a gente destravar todo esse processo, porque, se a gente lembrar, né, há uns 10, 12 anos atrás, os reforços não passavam por consolidação no Ministério, né, eles iam direto para a ANEEL, e a ANEEL, então, autorizava, fazia o julgamento e autorizava. Então, nessa época, era muito mais rápido a gente conseguir a aprovação no reforço. Hoje, passa pela consolidação, e não estou dizendo que esteja errado ou certo passar pela consolidação, mas, então, já que passa pela consolidação, a gente deve fazer a consolidação mais ágil, né? Por exemplo, até uma ideia que surgiu aí, já foi discutida, é uma consolidação permanente, né? Em vez de a gente ter aquela data fixa, né, consolidação podia ser um sistema aberto, né, um processo aberto, no qual o Ministério, né,
iria paulatinamente despachando e consolidando para a ANEEL, e aí seriam dadas autorizações também num processo contínuo, o que talvez facilitasse muito. Então, eu entendo que toda essa discussão que está sendo feita agora, exatamente nesse esforço da SRT, da ANEEL, na inovação, na reestruturação do arcabouço regulatório da transmissão, certamente deve levar a isso, né? Que é bom para todo mundo, né? Inclusive, particularmente para o INSS. A gente realmente, esse era o calcanhar de Aquiles do processo. Realmente a gente acabava um tempo muito prolongado para fazer essa consolidação por N motivos. Mas o que a gente mudou de formato do final do ano passado para cá é que agora a gente, à medida que os estudos vão chegando, a gente já vai incorporando todas essas alterações ao plano. Então a ideia é dar uma dinâmica maior, para realmente não ser o ponto de gargalo. E o outro aspecto que a gente está trabalhando em conjunto com a ANEEL é tentar realmente separar o joio do trigo. Aquilo que realmente não deve passar pelo Ministério, que realmente não agregamos valor no processo, e aquilo que a gente pode agregar valor, e enfim, ou tem que fazer a coordenação entre agentes. Aqui. Fábio, da Chesf. Só um minutinho, Fábio, antes de você falar, só complementar uma coisa. Voltando também no histórico, né, a respeito do que o colega falou, a gente tem que, assim, eu queria entender, né, o que as transmissoras pretendem. Porque no passado, como é que foi falado pelo Igor, né, a melhoria ela precisava ser cadastrada no sistema meramente por conta da isenção da PV. A partir do momento que a gente colocou isso, né, como um reconhecimento de receita, estando no reajuste, né, isso, no meu ver, ele exige, sim, uma análise, né, se é ou não pertinente. Então, assim, voltando para a percepção de risco, se é entendimento da transmissora que ela quer, digamos assim, pegar esse risco para ela, de tal forma diminuir a burocracia, mas lá na frente não ser reconhecido algo que ela tenha feito na sua receita, então acho que a gente tem que ver esse trade-off aí, né, como é que vai ficar. A burocracia hoje eu entendo que ela exista justamente por uma demanda do passado de talvez não ter sido reconhecido algo que foi feito, que a transmissora entendia que deveria ter a receita, passou a não ter, então foi criado mecanismos ao longo do tempo, uma certa burocracia, para se diminuir ou mitigar esse risco. Então, se a gente está querendo voltar, né, e não ter burocracia e aumentar o risco, né, nesse processo, eu acho que é algo que a gente possa ver qual é o caminho a ser tomado. Aqui, Fábio Chesf. Voltando à questão de você ver o conjunto da instalação, né, realmente precisa a gente evoluir um pouco nisso, porque tem 3 ou 4 tentativas recentes da Chesf de quando foi autorizado, por exemplo, o reforço de um transformador. A gente tentar, junto com o ANEEL, fazer uma otimização e botar toda a parte de melhoria, de protocolo de proteção e outras coisas, e tentar fazer um processo de uma vez só, a gente foi orientado a restringir apenas ao objeto, né? Só complementando. A gente identificou que tem um transformador em final de vida útil física. Então, a gente vai fazer a alteração para um transformador. O transformador tem mais de 35 anos. Naquela época, era um transformador de CMVA. Hoje, quando a gente compra um transformador, é um transformador de CMVA que tem uma aguenta 40% de sobrecarga durante... ...4 horas. Então, o que é que acontece? No arranjo barra principal, barra transferência, eu posso ter TC, seccionador e disjuntor que não suportam, né, sobrecarga. Então, eu tenho que mudar os 3. O disjuntor era antigo, não tinha 2 bobinas de abertura, tem que ter. Aí eu troco um TC, o TC tem que ter uma quantidade de enrolamento. Eu tenho que ter um enrolamento da proteção principal, um enrolamento para alternada. Aí vamos agora para o barramento da subestação. O barramento de transferência agora tem 40%. Eu tenho que alterar o barramento. Isso aí somente porque eu indiquei que um transformador está em final de vida útil.
Aí, resultado. Além disso, tem as intervenções. Porque para fazer, mexer nisso aí tudinho, aí veja, a sinalização, o disjuntor era óleo. Eu agora estou trocando para o disjuntor SF6 com acionamento à mola. O nível de alarme, o nível de informação que vai, né, nos centros de comando é completamente diferente. Então, assim, eu não consigo enxergar, e todas as vezes que a gente tem ido para a ANEEL, seja na hora do reforço, seja na hora de uma melhoria, a gente tem algumas dificuldades com relação a isso. Até porque, assim, tem aquela preocupação da preservação, da modicidade tarifária, mas a gente não, esse tipo de coisa cria dificuldades enormes e um aumento, né, dos riscos. Risco nosso, risco para a sociedade. Então, assim, é uma excelente oportunidade para a gente rever essas coisas. Tá certo? Quando a gente se aprovou o procedimento de rede, se aprovou porque, né, foi feita uma consulta ampla, a ANEEL atestou, então não tem sentido eu trocar um equipamento por outro sem procurar atender os procedimentos de rede. Atender os procedimentos de rede no transformador só, o que é que eu estou fazendo? Então, assim, esses questionamentos, sabe, que foram tocados de forma, né, nas apresentações anteriores e por Igor, são importantíssimos. E, assim, a gente precisa que isso seja claro para, quando a gente colocar isso para a ANEEL, a gente não sofrer o que a gente vem sofrendo com isso. É uma oportunidade de fazer um número de intervenção, da gente fazer, dar a confiabilidade que o sistema precisa, não ter risco de ter pagar parcela variável, não ter risco de trocar um disjuntor e amanhã um TC estourar, tá certo? Então, tem uma série de fatores que levam a gente a que era uma oportunidade para a gente pensar isso de uma forma mais ampla, olhando a instalação, olhando de uma outra forma. Assim, são vários, como o comentário falou, são vários exemplos que a gente está tendo disso, não é assim? A gente foi autorizado a botar o transformador, aí um ano depois autoriza trocar o BEI de transferência. Aí mexe em todos os BEIs da subestação de novo. Mexeu quando foi botar o transformador, depois mexeu em todos os BEIs, porque mexeu no BEI de transferência, você mexe em todos os BEIs de novo. Aí, assim, a gente entende que os objetos de análise foi apenas aquele transformador, tudo bem, mas talvez esteja na hora de mudar essa filosofia mesmo, né? Porque, inclusive, você compra mais caro, você remunera mais caro. Então, isso tudo contribui para que a gente tenha um processo desotimizado. A gente tem problema com o número de intervenções no ONS. A gente teve uma solicitação da própria ANEEL, que a gente foi cumprir, e foram cancelados 22 vezes a intervenção pelo ONS. A gente teve problema com o contratado, porque teve claim do contratado, porque ele ficou ocioso vários finais de semana, e porque foram feitas etapas e momentos, assim, distintos. É um problema hoje do modelo, é um problema do modelo, mas que a gente precisa discutir ele, né? A gente entende que o foco foi naquele reforço, mas a gente conhece a instalação e sabe que precisa outras coisas também, né? Era só para reforçar essa posição de a gente tentar uma maneira de ver a instalação como um todo, e não apenas aquele equipamento, né? Obrigado. Só comentando, são muito boas as contribuições da Chesf a respeito desse assunto. Foi discutido também na apresentação. Já houve casos que a gente recebeu a solicitação, poxa, mas seria interessante fazer isso aqui junto, mas a gente não tinha o respaldo legal para indicar aquilo tudo em forma conjunta, infelizmente, apesar de ser a opção técnica mais viável. E eu acredito que, desde a alteração da 643 de 2014, que, de certa forma, padronizou as formas de estabelecimento de receita, esse tipo de ideia se tornou ainda mais fácil de ser implementado, né? É que não há mais grandes diferenças da forma de ressarcimento, da forma de reajuste de receita. Então, tratar realmente equipamentos em conjunto, em uma instalação, eu acredito ser uma ideia muito interessante de se discutir. Bom dia, Rafael Cambraia, da SRT. Voltando um pouco à pergunta do Keizo, essa questão de submeter as melhorias, principalmente de grande porte, ao planejamento, a intenção disso é você ter um menor arrependimento em determinadas obras. Por exemplo, você não
substituir um transformador por um de igual capacidade, quando, na verdade, seria mais adequado você ampliar a capacidade da subestação. Ou seja, é uma decisão econômica, na verdade. Você está avaliando qual é a melhor alternativa, a alternativa mais barata, que tem um custo-benefício mais adequado. Contudo, o ONS, nos estudos, ele faz análises basicamente de confiabilidade, não faz uma análise de uma análise econômica, uma análise de custo-benefício. Então, nesse contexto, o que o ONS avalia nessas melhorias de grande porte que são cadastradas pelas transmissoras? E a segunda parte da pergunta, existe alguma previsão ou, ao menos, alguma análise se o ONS poderia analisar essas substituições do ponto de vista de custo-benefício? Obrigado. Bom, então vamos lá. O ONS tem por obrigação legal e atribuição analisar do ponto de vista exatamente das medidas de, vamos dizer assim, de cunho de análise operativa. Qualquer mudança estrutural, ela deve ser feita pela EPE, né? Então, quando o ONS identifica uma insuficiência ou uma iminência de uma necessidade de substituição de um transformador, mesmo que nesse momento eu não tenha problemas de capacidade, ainda assim o rito estabelecido, ANEEL, EPE, Ministério, é que o ONS emite suas contribuições, a EPE vai analisar se efetivamente eu vou substituir o equipamento por um igual. Então, a gente tem vários casos de instalações onde foi apontado pela transmissora a necessidade de substituição, ela é real e efetiva, e a EPE entra com a contribuição dizendo, olha, mas eu tenho uma evolução aqui, onde eu vou, no meu planejamento vai entrar novas demandas, e, portanto, essa instalação não é para substituir igual. Então, é necessário substituir diferente. Mas esse papel de mudança estrutural, definição estrutural, em qualquer horizonte, mesmo que seja daqui a 3 anos, é um papel da EPE. E a relação ONS-EPE tem sido, até onde a gente tem observado, suficiente para que a gente tenha harmonia suficiente e não haja o risco que você colocou. Né? A gente tem evoluído muito nesse relacionamento com a EPE e acho que tem sido de excelente resultado. Eu gostaria de fazer aqui uma contribuição também para alertar para um outro ponto que a gente ainda não discutiu aqui nessa sala hoje, que é a questão da priorização das obras, né? Nós estamos face, focando mais na vida útil, né, no final da vida útil, nós temos uma quantidade enorme de equipamentos em final de vida útil já identificados, a apresentação do Igor mostrou isso, né, tem os quantitativos, até na nota técnica que a ANEEL preparou para essa consulta pública da final de vida útil, está claramente definido. Bom, se a gente realmente for partir para a execução de todas essas obras, ou seja, de todas as substituições, nós vamos esbarrar em vários problemas. Entre eles, primeiro, capacidade industrial de fabricação de centenas, dezenas ou milhares de equipamentos. Entendeu? A gente terá essa capacidade de fabricar hoje no Brasil para produzir tudo isso, considerando todos os leilões e as obras que estão em andamento e que virão ainda? Essa é a primeira pergunta. A segunda pergunta é o seguinte, é a questão da intervenção em si, né? Como é que a gente vai fazer isso? Vai parar o sistema elétrico? Ah, para aí uns 3 meses o sistema elétrico inteiro, a gente vive de vela em casa, e aí vamos fazer todas as intervenções? Também não dá, né? Então, o que nós precisamos fazer é um esforço, e esse é um esforço que ele é muito grande, porque envolve o ONS, EPE, Ministério, e ANEEL e as próprias transmissoras, é que a gente precisa fazer, uma priorização dessas obras, e essa priorização tem que levar em consideração não só a necessidade sistêmica daquela substituição, mas o risco que aqueles equipamentos com aquele estado de final de vida útil estão efetivamente imputando ao sistema. Então, uma análise operacional de risco e econômica. E tem, por último, e não menos importante, a questão das intervenções, né? Então, e essas intervenções, elas têm que ser planejadas a multimãos, né? Porque hoje nós temos instalações, subestações particularmente, onde você tem diversos agentes envolvidos, então você pode ter obra de diversos agentes, você pode ter diversos horizontes, então a gente tem que fazer um planejamento muito, assim,
detalhado e sério de qual será a ordem que a gente vai atacar essas intervenções, sob pena de, num futuro próximo, a gente estar numa situação praticamente insustentável. Lembrando até que, se a gente for olhar as discussões do Segre, principalmente o Segre em Paris, na Bienal, né, e esse assunto tem permeado os últimos 6, 8 anos das discussões do grupo de equipamentos, né, que é o A3, onde a gente vê que os países, por exemplo, os países, esse problema de vida, final de vida útil é um problema nosso. O Japão tem problema seríssimo de final de vida útil. Alguns países da Europa também o têm. E todos eles estão fazendo exatamente isso, fazendo uma priorização baseada numa análise de risco. Quais são as instalações que oferecem o maior risco para mim, em termos da possibilidade real de falha do equipamento final de vida útil e a consequência disso no sistema e no suprimento das cargas? Então, fazendo essa priorização, você pode, inclusive, planejar um planejamento não só de execução, mas um planejamento até financeiro das empresas e de autorização por parte da ANEEL e alguma substituição por outra solução estrutural por parte da EPE. Tá? Então, gostaria de lançar... E da indústria, claro, porque a indústria, não adianta nada disso se a indústria não puder, né, responder a essa demanda, que não é pequena, não é de pequeno porte. Bom, pessoal, a gente já está aqui com o tempo quase estourado e a discussão tem sido muito boa, né? Acho que as perguntas têm sido excelentes. A gente fez uma mudança de estratégia aqui, a ANEEL não estava na mesa, até conversei aqui com o Thiago e com o Dr. Bressani, mas eu vou começar a compor a mesa, mas eu peço a vocês que continuem fazendo as perguntas para os nossos convidados, para os nossos palestrantes aqui, e o nosso objetivo é ouvir. É claro que, tendo um outro ponto que eu possa complementar para esclarecer, eu vou estar aqui à disposição. Tá bom? Discussão muito boa, né? A gente está falando aqui de melhorias, reforços, procedimentos, como simplificar. A gente tem um desafio muito grande, porque existem várias entidades com responsabilidades, muitas vezes, que se sobrepõem. Mas um ponto aqui é muito importante, que o Felipe tem tentado resgatar aqui, né? De quem que é a responsabilidade pela gestão do ativo, né? É a da transmissora. Então, eu não consigo ver uma forma da gente simplificar esse regulamento sem reforçar isso, sem reforçar o papel da transmissora como responsável pela gestão dos ativos. Mas eu não estou querendo aqui opinar de forma alguma, eu estou achando muito importante as questões de avaliação conjunta, das instalações, da gente não ter um foco em equipamentos, né? E quando a gente vai muito para o detalhe, a gente, de fato, perde o todo, né? Então, parabéns a todos aí pela discussão. Quero fazer só uma retificação. Pela manhã, eu cometi a gafe de citar nomes, eu esqueci o nome do Felipe, quando eu falei aqui de quem trabalhou muito nesse assunto lá na SRT, e o Felipe está à frente dessa parte de vida útil, topou o desafio e está fazendo muito bem. Parabéns também, viu, Felipe. O mestre de cerimônias, acho que agora faz um encerramento, não é? Então, agradecemos a todos os presentes da mesa por esse debate que aconteceu agora. Então, senhoras e senhores, estamos encerrando as atividades do período da manhã, né? Retornaremos às 14 horas em ponto, e para aqueles que preferirem, temos um restaurante aqui à frente do auditório, para que possam, então, estar servindo o seu almoço. A todos, uma boa tarde. Abrir mão de algumas convicções.